Tá me ouvindo, Sônia? Boa noite. Acho que já temos pessoas na sala, né? Vou dar mais um tempinho para mais gente entrar. E a gente começa tudo. Pessoal entrando, boa noite todo mundo. Pessoal já tá dando boa noite aqui no chat. Legal, parabéns aí quem tá participando, que isso é um evento muito bom, principalmente para quem tá pensando e tem o sonho de ir para os Estados Unidos. Já a gente vai estar começando aí e apresentando o nosso convidado especial da noite, grande Eduardo Serafini. Mais uns 5 minutinhos aí. Boa noite, Bruna. Boa noite, Esther. Léo, aluno nosso, Esther também. Boa noite, Ítalo. Boa noite, Miguel. Boa noite, Maria Fernanda. Enzo. Olha o Enzo aí, Edu. Boa noite, Enzo. Davidson. Lívia, Jorge Samuel, Paulo Cabral, CCE. Ó, o pessoal tá animado, hein, Edu? Noite promete aí. Boa noite, Armando.
Já a gente começa, galera. Só um minutinho para entrar mais gente. Que bom, Bruno. A gente também está muito animado com sua presença. Seja bem-vinda. Apesar de fazer muitas perguntas aí, pode ficar à vontade, viu, gente? Não só a Bruna, como todo mundo. A gente tem o Q&A aqui embaixo. Então, vocês podem clicar lá, mandar sua pergunta, que eu vou encaminhar para o Edu. Caso a gente não consiga responder a sua pergunta aqui na live, a gente vai entrar em contato. Vocês não vão ficar sem a resposta, tá? Pode ficar sossegado, todo mundo. Lucas Nogueira, boa noite. Aluno nosso também. Luquinha tem um futuro brilhante. Só mais uns minutinhos e a gente começa. Pessoal, vai mandando aí no chat, por favor, de onde vocês são. Se são de BH, se são do interior. Vai colocando a cidade aí para a gente saber. Isso é muito legal, muito importante. Olha só, galera de São Paulo, bonito. Bonito é bonito mesmo, viu, gente? Pelo amor de Deus. Quisera eu ir lá um dia. Rio. Paulo do Rio. Curitiba. Curitiba. Eu ia para Curitiba agora. Corona me estragou tudo. Essas partes. Fortaleza. Fortaleza também tem um casamento lá em outubro. Recife, São Luís. Que maravilha. Que maravilha, gente. Nós vamos falar muito de Estados Unidos. Vamos falar sobre como é o processo de aplicação para os Estados Unidos, o que que é um major, o que que é um minor, como que é o processo de transferência, o que que é um AA, o que que é um bachelor's, o que que é um master's. O Edu está aqui para responder várias perguntas também. Então, essa live vai ser maravilhosa e conto com a ajuda de vocês para a gente fazer essa noite ficar ainda mais animada. Montes Claros aí. Montes Claros, nosso amigo e colega da Braus também de Montes Claros, o Nuno. E a Lúcia também, nossa diretora acadêmica, bem lembrado. Contagem. Grande Contagem, Felixlândia. Já dá pra gente começar, né, Edu? Vamos Você que lá. manda, Mania. Vou apresentar um pouco. Pessoal, meu nome é Manir Donato. Eu sou Registrar da Broward Brasil, que é uma dos centros da Broward ao redor do mundo. A gente tem outros 13 centros ao redor do mundo. Então, o que a gente faz aqui no Brasil tem ao redor de todo o planeta, né? E a gente oferece para vocês o AA, que é esse ciclo básico aí, né? Que o Edu vai falar melhor. Mas eu sou formado nos Estados Unidos em Economia e Negócios Internacionais. Fui convidado para fazer parte da família Broward nesse projeto maravilhoso que chegou no Brasil agora. E é com muito prazer que eu apresento para vocês o Eduardo Serafini. O Eduardo, ele tem bacharelado em Physical Education and Sports Manager pela Union College. Ele tem mestrado em Coaching Education pela Ohio University. E atualmente ele é College Counselor na Escola Americana de Belo Horizonte. O Edu tem mais de 20 anos, mais que isso, né, Edu? Depois você vai me falar só com esse processo aí que nós vamos falar hoje sobre a educação superior norte-americana. Então, pessoal, eu não vou me alongar muito, não, vou deixar a palavra com o Edu. E, de novo, deixe suas perguntas no Q&A. Tá? A interação no chat é muito legal, mas se vocês quiserem fazer perguntas diretas para o Edu, utilizem o Q&A, ok? Então, ó, boa live para vocês. Eu vou estar toda hora interrompendo para fazer perguntas para o Edu, igual falei de novo.
Ninguém vai ficar sem resposta. Se a gente não conseguir responder aqui, a gente responde mais tarde com a nossa equipe, tá bom? Um abraço para todos e vamos lá. Edu, com você. Beleza, boa noite para todo mundo. É um prazer muito grande, estar aqui. Eu não consigo vê-los, então a gente vai, na medida do possível, trocando uma ideia. Em instantes eu vou botar para vocês aí a minha tela, para que vocês possam me ver, ver a apresentação e a gente poder seguir a apresentação. Mas enfim, é uma pena que eu não consiga ver a reação de vocês. É uma honra para mim estar mais uma vez ministrando essa aula, essa palestra, seja como for que vocês querem chamar essa nossa interação de hoje. Eu já estou envolvido com a Braulio há um certo tempo, já dei essa palestra algumas vezes lá, presencial, obviamente, mas é a primeira vez que a gente vai fazer essa palestra online e também em português, então vou pedir a colaboração de todos. Se em alguns momentos da palestra eu tiver alguma dificuldade para traduzir alguns termos, porque geralmente eu dou essa palestra em inglês, e a língua que eu uso para trabalhar college counseling, com college admissions counseling, então talvez, apesar da minha língua nativa ser o português, talvez me falte alguns termos nesse processo de tradução dos slides e do que a gente vai apresentar para vocês aí. Como eu disse, uma grande honra, porque eu sou um fã da Broward, do projeto Broward. É muito bacana que Belo Horizonte tenha a única Junior College verdadeiramente americana no Brasil. E para nós de Belo Horizonte, isso é um motivo de muito orgulho. Então, eu sou um grande fã desse projeto e já, como eu disse, há algum tempo já contribuindo da maneira que eu posso, seja através dessas aulas que eu ministrado, seja através de consultoria, sempre que eu posso, eu estou, de certa forma, linkado com a Broad, mais uma vez, é um grande prazer. Então, boa noite a todos. Vamos começar aqui. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela e talvez eu não consiga me ver mais e eu peço mania para me ajudar a gerenciar isso aí. Só um instantinho. Algumas dificuldades técnicas aqui. Eu vou precisar que quem estiver controlando a palestra habilite o meu compartilhamento de tela, que está desabilitado. Edu, enquanto a gente resolve esses probleminhas técnicos, fala um pouco para a gente sobre o seu bacharelado na Union College, que eu acho que o pessoal. Pois é, isso era até a parte da apresentação, mas então já vou adiantar esse slide. Enfim, falar para vocês um pouco da minha experiência, da minha formação e da minha experiência. Era parte da apresentação, era um dos slides, enquanto resolve esse problema de eu não poder compartilhar a tela. Eu, como o Maurício mencionou, eu fiz meu bacharelado e meu mestrado nos Estados Unidos. Minha formação acadêmica toda feita lá. Eu fiz meu bacharelado, um double major em Physical Education and Sports Management. A gente vai falar o que é o double major em instantes, vocês entenderem um pouco mais. E a Union College é uma escola considerada Liberal Arts College, a gente também vai falar sobre isso. E depois fiz meu mestrado em Coaching Education na Ohio University, que é considerada uma State University. Então eu tive a oportunidade de experimentar os dois cenários do processo universitário americano, e a gente vai falar um pouco sobre isso, para vocês entenderem um pouco as diferenças entre esses dois ambientes. E aí, assim, formei, voltei para o Brasil, e é mais de 20 anos agora, e há uns 20 anos, mais ou menos, eu trabalho na escola americana, primeiramente como Athletic Director, diretor esportivo, em que eu ajudava atletas a conseguir bolsa para estudar nos Estados Unidos, e depois, já quase há 10 anos, como College Counselor, que agora meu trabalho é ajudar não só os atletas, mas também os alunos da escola a conseguirem escolas para estudar nos Estados Unidos, como fazer
ao College List, como aplicar para as universidades. Enfim, eu estou envolvido com esse mercado já há quase 20 anos, vivendo essa questão das universidades americanas, desde que eu voltei e para a minha experiência lá. Vamos ver se eu consigo agora compartilhar a tela. Agora vai dar certo. Vamos lá. Espero que todos estejam vendo minha tela. Agora sim eu consigo ver tudo direitinho. Vejo meu rosto. Então, mais uma vez, um grande prazer estar aqui com vocês. A Broward tem um carinho muito grande pela instituição. Oportunidade excelente para as pessoas poderem fazer o curso básico aqui nas suas casas, em Belo Horizonte. E a gente está muito orgulhoso de ter a Broward em nossa cidade. Como eu estava dizendo para vocês, meus bacharelados na Union College, que é uma escola pequenininha, de mais ou menos 1.000 alunos no sudeste do estado do Kentucky. E depois meu mestrado na Ohio, que é uma instituição grande, uma cidade grande, com mais de 15 mil alunos no estado do Ohio. Eu sou, como disse, diretor esportivo, college counselor, técnico das equipes masculino e feminino da escola americana, então sempre envolvido com isso. Em 2010 também eu fundei um programa de desenvolvimento de futebol feminino para também ajudar meninas a irem para os Estados Unidos. Ou seja, meu dia a dia é todo trabalhado com esse contato direto com as universidades lá nos Estados Unidos e tentando ajudar os meninos a irem para lá, seja através dos esportes, seja através da parte acadêmica. Eu estou sempre auxiliando nisso, então é o meu dia a dia. Eu sou membro da Associação Internacional dos Counselors para College Admissions, já faz algum tempo. Participo das conferências, a gente aprende muito nas convenções, é bem legal. E a gente vai começar falando da diferença entre as colleges e as universities nos Estados Unidos. As pessoas, às vezes, se confundem um pouco, principalmente se elas tentam traduzir os termos. Então, eu sempre gosto de deixar claro o que é mais ou menos a diferença. E sempre que a gente for falar as coisas aqui, eu preciso que vocês entendam que isso é por via de regra, mas não necessariamente é o que é, sem exceções. Sempre vai ter exceções. No mundo do College Admissions Counseling, sempre terão exceções. Então, por exemplo, a gente está falando aqui que as colleges são aquelas instituições menores, mais voltadas para cursos de undergrad. Então, vamos lá primeiro entender o que é o undergrad. Aqui no Brasil, você tem a sua graduação, né, onde você obtém seu bacharelado, depois você tem sua pós-graduação, onde você vai obter sua especialização, seu mestrado, enfim, qualquer tipo de pós. Nos Estados Unidos é um pouco diferente. Lá, o seu undergrad é a graduação, é o bacharelado, e o seu grad são os programas de pós-graduação. Então, muda um pouco a questão da terminologia. Então, essas colleges são instituições voltadas mais para o bacharelado. Enquanto as universidades, elas têm tanto o bacharelado quanto a pós-graduação, os mestrados, os doutorados, os pós-doutorados, enfim. Isso é por via de regra. Dizer que todas as colleges são menores que todas as universidades é um erro. Por exemplo, eu uso sempre o mesmo exemplo, isso que para mim é o mais marcante. Existe uma escola nos Estados Unidos, muito famosa até, que chama Boston College. A Boston College, ela tem 15 mil alunos. E eu, quando eu fui atleta nos Estados Unidos, eu jogava contra uma universidade que chamava Cumberland University. A Cumberland University tem 2.500 alunos. Então, a gente não pode falar que toda universidade é maior que college. Por via de regra, as colleges são instituições menores, voltadas para o bacharelado, e as universidades, instituições maiores, que estão preocupadas tanto com bacharelado, quanto com mestrado, doutorado, pós-graduação. Espero que isso tenha ficado claro para vocês. E aí, dentro dessas escolas, essas universidades nos Estados Unidos, vamos esquecer o termo college e university agora, a gente pode dividi-las em dois tipos básicos. As junior colleges, que é o que a Broward International University Brazil é, uma junior college, e as senior colleges. A junior college é uma escola de 2 anos, onde você faz aproximadamente 60 créditos, e no final você tem o seu primeiro ano como freshman, o seu segundo ano como sophomore, e no final você pega um associate degree, né? Seria uma formação de um grau associado, uma tradução literal que não funciona muito bem, mas você pega um associate degree, que é
uma formação de um curso básico de 2 anos. São feitos nesses junior colleges, ou também chamados lá nos Estados Unidos de community colleges. A diferença básica entre um junior college e um community college é que geralmente as junior colleges são um pouco maiores que as community colleges. Elas oferecem dormitório, elas oferecem uma infraestrutura um pouco maior que a das community colleges. Por via de regra, há exceções, como eu falei. E aí, quando você termina os seus 2 anos no seu junior college, você pode pegar um grau associado, um associate degree in arts, in science, or applied science, uma dessas três possibilidades. Já as senior colleges são escolas de 4 anos, então você tem o seu freshman, que é o primeiro ano, sophomore, que é o segundo ano, junior, que é o terceiro ano, e senior, que é o quarto ano, e no final você pega o seu bacharelado, que vai ser mais ou menos 120 créditos. A gente vai falar um pouco sobre essa questão dos créditos depois. Então, ao final dos seus 4 anos, também por via de regra, pode ser um pouco mais, pode até ser menos. Eu, particularmente, formei com um double major, com duas áreas de estudo em 3 anos e meio, mas pode ser mais, pode ser menos, depende do seu ritmo de estudo, de quantos créditos você pega por semestre. No final, você tem o seu bacharelado, que pode ser em artes, ciências ou educação, não está incluído aqui. Tá? Agora tudo bem aí, Manira? Alguma pergunta ou a gente segue? Nós temos algumas perguntas, mas eu acho que elas vão ser respondidas ao longo da live. Então, vamos dando sequência. Então, vamos seguindo aqui. E na medida que fique algum ponto vazio aí, eu volto, tá bom? Combinado, Manira. Vambora. Vamos lá. A gente mencionou... Opa, a gente mencionou aqui... aliás, eu mencionei em relação à minha experiência nos Estados Unidos, que eu frequentei uma liberal arts college no meu bacharelado e frequentei uma state university no meu mestrado. Isso é uma diferença básica que existe lá nos Estados Unidos e que todo mundo, às vezes, pergunta do que se trata. Então, eu criei esse quadro para que vocês tenham uma ideia melhor da diferença entre esses dois tipos de instituição. Né? Como eu disse, as universidades elas são um pouco maiores, então as state universities, por via de regra lá nos Estados Unidos, são grandes universidades, com mais de 10 mil alunos, enquanto as liberal arts colleges são um pouco menores, geralmente têm menos alunos. E isso está relacionado, quando eu falo maior e menor, large, small, grande, pequeno, eu estou me referindo a enrollment, que é o número de alunos, estou me referindo ao tamanho da sala, né? Então a gente vê aqueles filmes, às vezes, com aqueles auditórios lotados de alunos, chega até 800 alunos por sala, isso você vai ver mais nas universidades estaduais, né, nas state universities, enquanto as salas das liberal arts colleges são menores, são 20 pessoas, 30 pessoas, 40 pessoas, são um pouco menores. Então, isso é uma das coisas que as diferencia, os dois tipos de instituição. Outra coisa é o foco também, né? O foco das universidades está mais em research, mais em formações técnicas, enquanto que as liberal arts colleges, elas estão mais na formação global do aluno. Isso eu vou lembrar sempre para vocês, é por via de regra, não é necessariamente uma certeza. Tem um exemplo bom, que é a Franklin and Marshall College, que ela é focada em research, e ela é nomeada college, e ela é considerada uma liberal arts college. Então, por via de regra, é dessa forma, mas há exceções, tá? Como eu disse, as colleges, as liberal arts colleges focadas no bacharelado, as state universities já se preocupam um pouco mais com a pós-graduação, com os mestrados, os doutorados, as formações profissionais. O que são as formações profissionais nos Estados Unidos? A medicina, o direito, a nurse, a enfermagem, a odontologia, essas são formações profissionais que estão mais também nas state universities, como via de regra. Uma outra diferença entre elas, que eu falo sempre, principalmente para os meus alunos, é nas state universities, os alunos, eles são um número. É difícil de conhecer todos os alunos quando você tem 35 mil, quando você tem 40 mil alunos na universidade. Enquanto que nas liberal arts colleges, todo mundo te conhece. Então, você é um daqueles 1000 alunos ali, mas todos os professores te conhecem, tem uma atenção muito mais individualizada dos seus professores, dos funcionários da escola e de tudo que acontece.
uma questão até um pouco contraditória, que apesar das state universities serem maiores, é mais difícil de conseguir posições de liderança do que nas liberal arts colleges, porque a competição também é muito maior. Então, principalmente quando se é estudante internacional e tem um pouco menos conhecimento sobre a cultura americana, sobre os trabalhos e as posições de lideranças que são oferecidas nas universidades, você acaba que a competição nas state universities acaba sendo um pouco unfair, não é muito, muito justa, porque você tem a competição com essas pessoas que entendem mais um pouco o processo e acaba não tendo tantas possibilidades de liderança de trabalho como nos liberal arts colleges, apesar das diferenças de tamanho. E, por via de regra, as state universities têm menos requerimentos de currículo básico que as liberal arts colleges. As liberal arts colleges gostam mais do currículo básico porque entendem que ajuda na formação global do aluno. Tá? Então, essas são algumas das diferenças básicas entre esses dois tipos. E vocês vão ouvir muito isso. Todos aqueles que têm interesse em estudar nos Estados Unidos vão ouvir muito em relação a um tipo de universidade aqui, State University ali, Liberal Arts Colleges lá. As state universities, elas são públicas, na sua grande maioria, né? Obviamente, porque e geralmente carregam o nome do estado. Então, por exemplo, University of Florida, University of California, Los Angeles, University of Massachusetts, University of Vermont, tem para todo lado, são as state universities. Enquanto as liberal arts colleges são, na sua maioria, escolas privadas, e tem diferentes nomes, aí varia para todo lado. Bom, a gente falou um pouco sobre university and college. Vamos agora trocar uma ideia sobre o que é você ser um primeiro anista, né, um first year student, que é lá chamado nos Estados Unidos do true freshman, o verdadeiro primeiro ano, e o que é você ser um transfer nos Estados Unidos. Então, você é um primeiro anista, você é um freshman, você é um first year student, quando você não tem nenhum college credit para transferir para as universidades. Então, você está entrando fresh off the high school, acabando de sair do ensino médio. Você está formando o ensino médio, vai entrar na universidade nos Estados Unidos, você entra como true freshman, first year student. Tá? Por exemplo, quando você entra na Broward, você é um primeiro anista, você é um freshman. Você é um transfer a partir do momento que você tem pelo menos um semestre, mais ou menos 15 créditos, para serem transferidos para a universidade para a qual você está indo. Então, aqueles alunos que terminam o AA na Broward e vão para uma outra universidade, às vezes completar seus bacharelados, são transfers. Né? E aí eu pus um asterisco aqui, porque existe um estudo da National Student Clearinghouse Research Center que fala que 30% dos alunos universitários dos Estados Unidos transferiram pelo menos uma vez. Sejam eles de junior college para senior college, para os 4 anos, seja de senior college para senior college. Então, um terço daqueles, mais ou menos, um pouco menos de um terço desses alunos universitários nos Estados Unidos transferem uma vez. Eu, particularmente, já trabalhei com vários que transferiram, já os ajudei a transferir, por isso o Mani falou que eu tenho muito conhecimento da questão da transferência também. E é um processo natural, um processo simples, que você tem que preocupar com as suas notas, enfim, com as salas, com as classes que você pegou, para que elas sejam transferíveis e tudo mais. Mas então, essa é a diferença entre transfer e first year student. Como que você faz para entrar numa escola nos Estados Unidos? Tá? Então, aí é que começam as diferenças. Para vocês que não têm muita experiência com o mundo universitário nos Estados Unidos, é bem diferente da situação aqui no Brasil. A gente vai tentar conversar um pouco sobre isso. Aqui no Brasil, vocês fazem o Enem, vocês fazem o vestibular, entram para aquele curso específico dentro da universidade X, com aquela nota do Enem, com aquele vestibular específico que você fez para aquela universidade. Enfim, as coisas são mais ou menos já direcionadas. Nos Estados Unidos, é bem diferente. Para começar, você não precisa escolher o seu curso. Você não precisa saber o curso que você vai fazer. Você pode entrar na universidade como undecided. Não decidi ainda o que eu quero estudar. Uma das melhores coisas a respeito do sistema de educação americano é a possibilidade de você explorar diferentes áreas dentro da universidade para saber se é aquilo que você quer realmente estudar. Então, por exemplo, existem vários exemplos, eu posso usar o meu.
quando eu fui para os Estados Unidos, eu imaginava que eu gostaria de estudar treinamento atlético. E na minha, no meu entendimento na época, treinamento atlético se traduzia como athletic training. Mais athletic training nos Estados Unidos é fisioterapia esportiva. Então, eu fiz um primeiro ano, um primeiro termo, uma primeira classe de 3 créditos em athletic training 101, introdução ao athletic training. Mas era fisioterapia esportiva, que não era uma coisa que eu queria estudar. Então, eu pude explorar essa área e ver que não era aquilo que eu queria. Existem muitos de vocês que estão indecisos entre uma ou outra área. Vocês têm a possibilidade de entrar na universidade como indeciso e pegar uma introdução, por exemplo, vamos dizer que você está entre administração e comunicação. Aí você faz um intro to business administration, estuda lá, vê se é aquilo que está mais ou menos dentro daquilo que você esperava, ou intro to communication, vê se é aquilo que você gostaria de estudar. E consegue ir testando algumas áreas. Ah, mas eu vou perder essas salas, essas classes que eu estou fazendo, esse conhecimento. Primeiro, conhecimento não se perde. O segundo, que nos Estados Unidos, vocês vão ver a seguir nos próximos slides, que essas aulas são aproveitáveis como aulas eletivas. Então, a gente vai voltar nisso. Mas, enfim, vamos para o processo. Primeiro, eu vou buscar aquelas escolas que tenham aquelas opções que eu quero estudar. Tá? Então, eu vou formar a minha college list. Para formar a minha college list, eu uso esses college search engines. São instrumentos, são plataformas de buscas de universidade para que eu possa criar o meu college list. Todas aquelas escolas que eu pretendo mandar o meu application, a minha aplicação, que vocês vão entender o que, que é depois. Porque, como eu disse, aqui você vai fazer o Enem, fazer o vestibular. Lá nos Estados Unidos, você manda uma aplicação contendo os seus dados acadêmicos, etc., para as universidades, e as universidades vão decidir se te aceitam ou não como estudante. Então, aqui você forma a sua lista de universidades para as quais você vai mandar a sua aplicação, o seu application. Vamos usar o termo em inglês, a partir de agora, application, porque é mais simples e ele não traduz literalmente como aplicação. Vamos usar o application a partir de agora. Então, para se criar a lista, eu uso os college search engines, os mecanismos para procurar as universidades que tem o curso que eu quero, que tem o tamanho que eu quero. A gente vai falar sobre quais critérios vocês devem usar para criar essa lista. Mas os mecanismos, as plataformas, os websites são esses aqui. Alguns exemplos, existem vários. Eu geralmente uso os exemplos daqueles que são mais confiáveis, que a gente fala mais reliable em inglês. Esse aqui sendo o mais deles, que é o Big Future do College Board. O College Board é a organização responsável por uma série de coisas relacionadas à Universidade dos Estados Unidos. Por exemplo, o SAT, que é um teste que se faz para estudar lá nos Estados Unidos. APs, que são aulas de estudos avançados, que você pode fazer enquanto você está no ensino médio. Enfim, então o College Board é o mais confiável para você pegar essas informações sobre as universidades e criar a sua lista baseada naquilo que você encontra. Lembrando que, independente do mecanismo de busca que você usa, é sempre bom, uma vez que você gostou de uma universidade, checar o website direto da universidade para conferir se os dados nesses mecanismos de busca estão atualizados. Porque como esses mecanismos de busca envolvem várias escolas, são quase 6 mil universidades dos Estados Unidos, eles acabam que alguns desses dados não estarão atualizados. Então, sempre é bom checá-los, os sites das universidades, e confirmar os dados lá para ter certeza que é uma escola que você quer incluir na sua lista. Então, como eu disse, College Board é um. O NIT é um outro também bastante conhecido e confiável. E o terceiro deles que eu sempre falo é o Navigator. Tá? São 3 websites que vocês podem usar tranquilamente, são confiáveis, informações confiáveis, e que vai ajudá-los a criar o seu college list, a sua lista de universidades para as quais você quer aplicar. O que você tem como critério para a criação dessa lista? Ô, Mani, você tem... Nós temos algumas perguntas aí.
Primeiramente, eu queria que você falasse só para o pessoal de maneira rápida, assim, o que que é um GPA, né? Porque eu já vi que tem muitas pessoas aqui que sabem o que é, mas outras que não sabem aí querem né, clarear um pouco sobre esses termos. E a Letícia quer saber, ela está falando que ela só recebe as notas do ensino médio dela em dezembro, mas tem que enviar isso para a faculdade antes. Como que isso funciona? Bom, quanto ao GPA, a gente vai falar mais para frente nos slides, então eu vou tocar nesse assunto. E o processo de application, você manda primeiro um partial transcript, um histórico parcial com as notas até então. Tanto é que em muitas das escolas, quando você está colocando as suas informações no application, por exemplo, o Common App, que a gente vai falar disso, que é o Common Application, que é um sistema que você usa para aplicar para mais de 830 escolas, você mesmo põe as notas que você está tendo. A escola te avalia baseado nessas notas, então ela te dá o admissions ou não pendente as notas que vão sair em dezembro. Então, assim que funciona, você manda primeiro uma informação parcial para a escola, ela sabendo que você vai formar em dezembro. Sendo que algumas das escolas você pode mandar depois de dezembro. Tem algumas deadlines que são primeiro de novembro, algumas deadlines que são primeiro de dezembro, tem algumas deadlines diferentes, mas tem as deadlines depois também dessa formatura de dezembro. Tá? Então, eu espero que eu tenha respondido a pergunta da Letícia aí. Vamos seguir aqui e depois a gente vai falar sobre o GPA. Então, para a criação do seu college list, para a sua lista de universidades, existe uns critérios que você deve levar em consideração. E a gente criou, eu na verdade não, mas os counselors criaram esse acronym, né, que é o MATCH. MATCH. M de major. Nós vamos falar sobre major mais para frente, mas basicamente, major é sua área de formação. Então, por exemplo, eu tenho um Bachelor's of Science, um bacharelado em ciências, com major, uma área de estudos em Physical Education, Educação Física, and Sports Management. Então, esses eram os meus majors. São minha área de estudos, minha área de formação. Então, o seu primeiro critério vai ser a sua área de formação. Como eu disse, você pode entrar nos Estados Unidos, sim, sem saber o que você quer estudar, mas é bom que você tenha uma ideia mais ou menos geral, né? Por exemplo, quem não quer estudar áreas de tecnologia, não tem por que ficar aplicando para escolas voltadas para tecnologia, como Georgia Tech, Virginia Tech, MIT, e por aí vai, né? São escolas especializadas na área de tecnologia, são escolas caras. Quem não tem interesse em estudar tecnologia, pode buscar outras possibilidades melhores que essas escolas, apesar dessas escolas serem muito boas escolas na área de tecnologia. Então, você tem que ter uma ideia, pelo menos uma ideia, mais ou menos, daquilo que você quer estudar. Mas eu já trabalhei com vários alunos que não sabiam se queriam estudar direito, que na verdade é uma das coisas que a gente até não indica muito ir para os Estados Unidos, por razões óbvias, o direito lá é diferente do direito aqui, se você quiser voltar para trabalhar no Brasil, é um problema. E eu perdi minha linha de raciocínio aqui, ciências. Já tive um aluno que não sabia se queria estudar engenharia aeronáutica ou design. E o design não é o design aeronáutico, é o design normal, de criatividade, de peças publicitárias. Então, tem pessoas assim que tem uma distância maior entre os majors of interest, entre os interesses que elas têm, mas mesmo essas pessoas acham boas universidades para estudar ou para aplicar lá nos Estados Unidos. A segunda parte é a questão das atividades. A vida do estudante nos Estados Unidos é muito mais do que simplesmente ir na aula. Você tem uma série de clubes que você pode pertencer, desde os famosos Greek Life, né, que são aquelas letras gregas, as fraternidades, as sororities, que são aquelas casas que vocês veem no filme, até clubes da língua, por exemplo, muita escola tem o Portuguese Club, Spanish Club, que você vai lá para aprender uma língua diferente, ou clubes sociais, a gente tem uma gama enorme de possibilidades de atividades extracurriculares, que muitas pessoas, quando escolhem suas universidades, usam isso como critério para que tenha uma vida social também adicionada à sua vida acadêmica dentro das universidades. Uma coisa que também faz diferença é a questão da localização da universidade, o território onde
ela se encontra. Os Estados Unidos é um país de dimensões continentais, você vai ter frio extremo no norte, calor extremo no sul, possibilidade de terremoto na Califórnia, possibilidade de hurricane na Flórida. Então, você tem uma série de situações que as pessoas, às vezes, né, às vezes, não, muitas vezes, levam em consideração ao escolher. Eu tenho vários alunos que optaram por não ir para o norte dos Estados Unidos por saber do tanto que era frio. Eu tenho alunos que optaram para não ir para o meio dos Estados Unidos, que é a região desértica. A distância entre as cidades é maior, sente um pouco isolado. Então, a localização influencia bastante. As pessoas, às vezes, procuram mais o East Coast, que é a costa leste dos Estados Unidos, para ficar mais próximo ao Brasil. Enfim, tem uma série de coisas que entra nesse quesito na hora de se criar a lista das suas universidades, as universidades para as quais você quer aplicar. Obviamente, o custo, né? A gente vai falar um pouco mais sobre isso para frente, mas é um custo aí que varia de $15,000 ano até $75,000 ano. Então, para algumas pessoas, isso importa, a possibilidade ou não de ter scholarship. E o H é o HELP. O HELP nos Estados Unidos é um sistema de suporte absolutamente sensacional, que os alunos precisam entender a importância e precisam utilizar o serviço. Então, nos Estados Unidos, as universidades todas têm um internship center, onde a pessoa vai para conseguir ajuda, como conseguir internship, que é estágio. Você tem o Career Center, onde você tem advisors, pessoas que vão te ajudar a construir o seu caminho para a sua formação e pós-graduação na universidade, conseguir emprego e tudo mais. Para a grande maioria aqui que será estudante internacional, muitas universidades têm International Student Center, onde você vai conseguir ajuda que varia de como abrir uma conta no banco, como conseguir o seu Social Security Number, que é o CPF nos Estados Unidos, enfim, uma série de coisas. Então, esses centers são muito importantes. As escolas maiores têm mais, têm centers mais estruturados que as menores, mas não quer dizer que as menores não têm. Então, às vezes, isso também é questão de critério nas escolhas. E algumas outras questões. Se a escola é pública ou privada, geralmente o custo da escola pública é um pouco menor que da privada. Se ela é uma escola grande ou pequena, se ela está numa cidade grande ou uma cidade pequena. E aí o interessante é o seguinte: existem escolas grandes em cidades pequenas, escolas grandes em cidades grandes, escolas pequenas em cidades grandes, escolas pequenas em cidades pequenas. Então, são dois critérios diferentes. Ao se construir a sua lista, ao se pensar nas universidades que você tem na sua lista, vocês podem usar esse critério, que é o que a maioria dos alunos que criam as listas universitárias deles usam. Edu, diga. Tem muitas perguntas aqui sobre pessoas que estão cursando outros cursos ou que já concluíram alguma outra graduação. Eles podem utilizar esses créditos na avaliação para fazer uma nova graduação nos Estados Unidos? Depende muito, Mani. Para ser transferido, tem um limite de créditos que pode ser utilizado. Então, se a pessoa já tiver formado, ela não pode ser uma transfer. Você pode ser uma transfer com menos créditos, aí depende de escola para escola. Tem escola que aceita até 60 créditos, tem escola que aceita até 90 créditos, mas não passa de 90 créditos. Eu, pelo menos, não conheço nenhuma que aceite estudante transferido como 90 créditos. Você pode tentar obter uma nova formação? Sim, obviamente que sim. Tem algumas limitações só em relação a algumas bolsas, por exemplo, a bolsa esportiva, que você conhece bem, não pode, mas enfim. Como estudante regular, você pode, com certeza, obter uma nova formação, só que os créditos transferidos têm essa questão dos limites. Você não pode transferir mais que 90 créditos na grande maioria das universidades. Na verdade, na grande maioria, não vai aceitar nem 60 créditos transferidos. Mas tem que ver também se os créditos são transferidos, né? Vai depender da descrição de cada classe que o aluno frequentou aqui no Brasil, para ver se é correspondente às classes para a formação de um major específico lá nos Estados Unidos. Eu respondi a pergunta? Eu me perdi um pouco aqui no que tinha sido perguntado, porque parece que eram duas perguntas, não é isso? Não, é isso mesmo. Exatamente isso, sobre a transferência de créditos. Beleza, beleza. Então, vamos dar seguimento aqui. Quando você se cria a sua college list, isso aqui é uma regrinha bem básica,
para que, eu costumo falar para os meus alunos, tem até um aí presente, que para que você não tenha um processo frustrante no final, o que você deve fazer quando você cria a sua college list é trabalhar com a porcentagem da sua forma que está aí na frente de vocês. E 40% das escolas para as quais você aplica sejam escolas tranquilas, seguras, que você tem todas as credenciais acadêmicas para ser aceito, ou seja, até mais do que isso, e também que a porcentagem de admissão dessa escola seja acima de 30%. Quem não tem erro? Você vai ter uma escola que você quer ir, porque está dentro da sua lista, e tem uma escola segura para você aplicar. 30% da sua lista podem ser de escolas que a gente chama de match, aquela escola, daquele encaixe perfeito, aquela escola-alvo, né? Que você está ali bem no que é exigido academicamente, só que a porcentagem de admissão é menor do que 30. Então, você não tem a certeza se você vai entrar, mesmo tendo as credenciais acadêmicas. E aí a gente fala para vocês colocarem 30% daquelas escolas do sonho, né? A gente já fala um pouco sobre as Ivies. Eu tenho certeza que dessa galera que está aqui escutando, vocês já ouviram falar nas Ivies. Harvard, Yale, Brown, Columbia, Penn, Dartmouth, Cornell e Princeton. Todo mundo já escutou dessas universidades. Só que nem todo mundo entra nessas universidades. Então, eu vou mostrar para vocês no próximo slide que você pode até ter as credenciais acadêmicas. Elas podem, inclusive, ser um pouco menor do que a média. Quando eu falo aqui, ó, average, é a média das credenciais acadêmicas de entrada dos alunos que estão sendo aceitos naquele determinado ano. Então, pode até ser um pouco menor. Só que o acceptance rate, a porcentagem de admissão dessas universidades, são mínimos, abaixo de 10%. Vocês vão ver num quadrinho que eu vou mostrar para vocês que as Ivies é 6, 5, até mesmo abaixo de 5%. Tá? Então, criem uma lista que tenha 30% de escolas do sonho. Beleza, não tem problema, aplica. É uma das coisas legais dos Estados Unidos. Você pode aplicar. Vamos ver se eles te aceitam. Ninguém sabe. É igual conseguir visto para ir para os Estados Unidos. Ninguém sabe. Independente das credenciais. Você tem 30% de escolas-alvo. Aquelas escolas que estão ali bem do jeito que você quer. E você tem 40% de escolas seguras. Porque aí, no final, garanto para vocês, o seu processo não vai ser frustrante. E aí foi o que eu mencionei aqui, ó, as famosas Ivy Leagues. Eu não consigo interagir com vocês como eu consigo no presencial. No presencial eu sempre pergunto, quem já ouviu falar de uma Ivy League? Eu tenho certeza que vai ter um punhado de mãozinha levantando aí. Então são essas escolas, vocês estão vendo aqui a lista das 8 escolas, né? E elas, se vocês observarem bem, o percentual de admissão delas é abaixo de 10%. Com exceção de Cornell, a gente brinca que a Cornell é uma etapa de iniciação das Ivies. É uma brincadeira entre as Ivies. A gente até não faz a brincadeira em respeito à Cornell, mas é uma brincadeira entre as Ivies, que o Cornell é a etapa de iniciação das Ivies, mas é uma excelente escola. Don't take me wrong, não acho que eu estou falando o contrário, não. Mas está aí um pouquinho do que são as Ivies e o tanto que é difícil entrar nas Ivies. Ou seja, por exemplo, o que está falando aqui, ó, se você pega Brown. Vamos lá, vamos pegar Harvard, que eu acho que Harvard é o que vocês mais escutam aqui no Brasil, apesar de não ser necessariamente a melhor de todas, depende muito da área. Então, para Harvard, 36.119 alunos aplicaram em 2018. Desses 36.119, 998 alunos foram aceitos. Tá? Então, dá uma porcentagem de 4,6 de admissão. Matemática rapidinha aqui. Sem querer ser muito preciso, 35 mil, né, e 100 não entraram. Só para vocês terem uma ideia. Então, essas são as Ivies, e por isso, escolas do sonho. Apliquem e todos esperamos que aconteça o melhor. Outras que são bastante seletivas também, vocês já ouviram falar, Stanford, MIT, a Juilliard, que é uma escola exclusivamente de artes, enfim, tem uma série de outras escolas que são bastante seletivas. Mas quando criarem suas listas, não incluam só as escolas de sonho. As escolas são altamente selecionadas, porque pode ter um processo frustrante no final. E eu sei também, já emendando essa questão das escolas seletivas, das escolas famosas, das escolas tradicionais, e já lembrando a vocês,
para aqueles que têm um pouco menos de conhecimento. Nos Estados Unidos existem excelentes universidades que vocês nunca ouviram falar delas. Existem muitas universidades que vocês nunca ouviram falar, que estão entre as 100 melhores do mundo, que estão entre as 200 melhores do mundo. Então, a gente tem que ter bastante cuidado quando a gente fala que só Harvard, Yale, Brown, Columbia, MIT, Stanford são boas escolas. Isso não é verdade. Eu falo sempre para os meus alunos que, nos Estados Unidos, muito mais importante do que a instituição é o tipo de aluno que vocês são. O aluno que busca todas as possibilidades e oportunidades que as universidades dos Estados Unidos oferecem acabam se tornando grandes e potenciais profissionais para o mercado. E as empresas sabem disso. Então, vocês têm que ter bastante cuidado com isso. Não se preocuparem somente com as escolas ranqueadas, mas está aqui os rankings. A gente vai falar um pouco sobre o que é esse ranqueamento. O grande detalhe que eu falo sempre é que o ranqueamento é uma questão de percepção relacionada com accuracy. Eu tenho uma dificuldade danada para traduzir accuracy, se o Moni quiser me ajudar aí, mas é percepção com precisão, vamos traduzir assim. É essa diferença entre percepção e precisão. Porque, o que eu quero dizer com isso? Os rankings, eles não são tão precisos quanto eles gostariam de ser. Eles trabalham com dados fornecidos pelas universidades. E existem diversos tipos de rankings. O mais tradicional de todos é o US News and World Report. Está aí ages, um tempão que existe, todo mundo confia, todo mundo acredita nos dados, mas também pode estar errado. Os dados não são necessariamente são tão precisos quanto a percepção deles. E aí você tem outros rankings que tendem para alguma área específica. Por exemplo, o ranking da Forbes, ele é mais ligado na parte financeira da escola. Qual é a escola que trabalha mais no azul, que tem a questão financeira da escola melhor que as outras? O Princeton é considerado um ranking stereotypical. O que, que eles querem dizer com isso? Que, por exemplo, escolas do norte buscam alunos dessa forma, escolas do sul buscam alunos dessa forma, ou são para alunos dessa forma. É isso que eles tentam ranquear usando um critério parecido com isso. E o NEET, que também é conhecido como College Prowler, ele é mais estatístico. O número de alunos, porcentagem aluno-professor, a relação aluno-professor, enfim, uma série de dados. Então, os rankings estão aí. Eu, particularmente, sempre que preciso checar rankings para conversar com os pais dos meus alunos, com os meus alunos sobre isso, eu vou na US News and World Report, que é o mais tradicional dele, é o que está há mais tempo fazendo esse tipo de trabalho. E aí, eu deixo claro sempre o seguinte. Dentro do US News and World Report, existem quatro rankings diferentes. Pra vocês terem uma ideia de como é que os rankings funcionam. Existe um ranking, que é o principal deles, que é o ranking nacional das universidades. Né? Então, aquele tem todas as universidades que oferecem mestrado, doutorado, está tudo ali, tudo junto, tudo do mesmo pacote. É o ranking principal. Mas também existem três outros. O primeiro dele sendo regional. Só dentro da sua região, como é que a universidade está ali ranqueada. O outro deles sendo só daquelas escolas que a gente chamou de Liberal Arts College. E o outro deles sendo da Regional Colleges, que é onde entram as Junior Colleges. Então, bastante cuidado na utilização dos rankings e no uso de ranking como critério de escolha da universidade. Vocês viram que eu não coloquei isso lá nos critérios do match para criar a sua college list. Bastante cuidado no uso dos rankings. Apesar de eu entender e saber que é muito importante para muitas pessoas. E agora, tudo bem, Manir? Como é que a gente está aí? A gente vai passar agora para explicar um pouco sobre major e credits. Tudo certo, Edu. O pessoal está querendo saber alguns exemplos de universidades que não são tão difíceis de entrar, mas que são muito populares e com ótimos programas. Você pode citar algumas para a gente?
Nossa, isso é pelo número que Depende. tem tantas, mas tantas. Existem inúmeras universidades que não são tão difíceis de entrar, que são boas universidades. Vocês mesmo da Broward têm parceria com um punhado delas, Nova, FIU. Você vai saber até mesmo que tem parceria. São várias universidades. Como eu disse, vocês mesmo têm parceria direta com várias delas. Todo estado dos Estados Unidos tem uma boa universidade que é fácil de entrar. Eu podia ficar falando nome de universidade aqui. University of Kentucky, que fica perdão, onde eu estudei. Acabamos de fechar uma parceria maravilhosa com eles, inclusive. Exatamente. University of Southern Mississippi. Eu acabei de ter uma virtual visit com eles. Como eu disse, eu posso ficar aqui um tempão falando o nome delas. Várias. E aí, quem quiser me dar um local específico depois por e-mail, eu vou ter o maior prazer de ajudar, mas usar os Estados Unidos inteiro como referência para responder essa pergunta é um pouco difícil. Exatamente. Nada, eu consigo dar vários exemplos. E a Broward já tem parceria e scholarships garantidas para várias universidades parceiras para os alunos que concluem com a gente, né? O que é maravilhoso é para o futuro deles. E que servem como grandes exemplos disso que está sendo perguntado. São ótimas escolas e que vocês ainda auxiliam, na entrada, então, de certa forma, facilitam a entrada por já ter essa parceria. Exatamente. Obrigado, Edu. Vamos dar sequência. Isso. Vamos lá. Então, vamos conversar sobre major, sobre área de formação, né? Para vocês entenderem um pouco mais. O major, como eu disse, é a sua área de formação. Ele está dentro do bacharelado. Então, por exemplo, quando você recebe um diploma lá nos Estados Unidos, você recebe o seu diploma escrito Bachelor's of Science, Bachelor's of Arts, Bachelor's of Education. O seu major, a sua área de formação, vem escrita no seu histórico, no seu transcript. Então, vamos começar a ficar familiarizado com os termos. Transcript é o que a gente chama aqui no Brasil, de certa forma, de histórico escolar. Então, o seu major, a sua área de formação, vai vir no seu transcript. Para você obter um major nos Estados Unidos, você precisa de aproximadamente 120 créditos. O que são créditos? Créditos são o que você obtém quando você faz uma classe, você frequenta uma aula nos Estados Unidos. Então, por exemplo, a gente vai ter uma série de exemplos para baixo das aulas, mas eu já vou falar aqui. Eu falei de intro to business, falei de intro to athletic training. Essas classes, as classes normais, elas geralmente valem 3 créditos, né? São classes que são. Eu vou falar isso mais para frente, então vou deixar para frente. Tem Mondays, Wednesdays, and Fridays, vou explicar direito. Mas, enfim, cada classe tem um número de crédito relacionado a ela, cada disciplina, né? Vamos chamar de disciplina ao invés de classe, eu estou traduzindo class, mas vamos chamar de disciplina. Cada disciplina tem um número de créditos, relacionado a ela, e no final, você tem uma média de 120 créditos para completar o seu MEI. O grande barato, mais um, né? Porque, na verdade, são várias coisas legais para os Estados Unidos, é que você pode ter mais de uma área de formação. Eu dei um exemplo, double major, conheço pessoas que fizeram triple major. Para conseguir isso, tudo que você tem que fazer é completar os créditos daquele major específico. Obviamente, eu tive que fazer um pouco mais do que 120 créditos para ter uma double major. Mas eu não fiz 240. Porque eu aproveitei muito do meu currículo básico, eu aproveitei muito das minhas eletivas, algumas das minhas classes do major, a gente vai falar sobre cada uma dessas aí, eram semelhantes. Então vamos lá. Desses 120 créditos, geralmente 60 créditos, mais ou menos, são o currículo básico. O currículo básico é esse que é oferecido, por exemplo, pela Broward. Então 60 créditos, mais ou menos, são do currículo básico, são aulas gerais, e a gente vai dar um exemplo delas no próximo slide. 40 créditos, mais ou menos, são relacionados especificamente ao seu major. E 20, mais ou menos, são as aulas chamadas eletivas. São aquelas aulas que eu falei, que você pode usar para testar algumas áreas e que acaba contribuindo para a sua formação para o mercado de trabalho. Tá? Algumas das majors mais populares entre os estudantes internacionais dos Estados Unidos estão listadas aí. Então, biologia, administração, ciência da computação, enfermagem, psicologia, ciências políticas, comunicação, engenharia. Agora, international business é uma que está bombando, as pessoas estão gostando bastante. Engenharia está
está subindo a escada, tem muito aluno querendo fazer engenharia. Enfim, são coisas que você são as mais populares para você estudar nos Estados Unidos. Então, vamos lá, uma de cada uma daquelas três. Eu falei de core requirement, que é o currículo básico. Falei de major related classes, que são aquelas classes relacionadas diretamente com o major. Falei de eletivas. O core curriculum, as classes básicas, são aquelas classes mais gerais. São as classes que vão te dar as ferramentas necessárias para ser um bom aluno universitário nos Estados Unidos. Para saber lidar com o dia a dia universitário nos Estados Unidos, com sua carga acadêmica. Então, todas as pessoas, independente do major, independente da sua área de formação, vão precisar fazer, por exemplo, duas classes de inglês, duas classes de matemática, duas classes de ciência, duas classes de estudos sociais, duas classes de arte, uma ou duas classes de língua estrangeira. Se sua escola for afiliada a algum tipo de religião, eu, por exemplo, estudei na escola metodista, duas classes de religião, duas a quatro, e aí você vê que pelo número de créditos, 6 créditos mais ou menos 2, 12 créditos mais ou menos 4, vai depender se tem laboratório ou não, as classes de ciências geralmente tem laboratório, quando tem laboratório são 4 créditos, então aproveitando aqui para vocês entenderem, a maioria das classes normais são 3 créditos, as classes com laboratório 4 créditos, e aquelas classes chamadas de classes de atividade, por exemplo, algumas classes de atividade física, algumas coisas direcionadas diretamente, 1 crédito. Né? Então, as classes dos Estados Unidos são geralmente segunda, quarta e sexta, por 50 minutos, ou terça e quinta, por 1h20, ou no período da noite, uma vez por semana, por 2h30. É assim que eles mais ou menos regulamentam essa questão dos créditos lá também. Eu acho que deu para explicar direitinho. Então, o currículo básico é isso aqui. Independente da sua área de formação, você tem que completar seu currículo básico. Ele varia um pouco de escola para escola, então vai ter alguma coisa que entra aqui, mas que sai, eu duvido. Com exceção da religião, todas essas outras, com certeza, ou muito provavelmente, vou falar com certeza, porque como eu disse nesse business, com certeza a gente não usa, muito provavelmente está incluído aqui nessas classes que a gente listou. Bonir, alguma pergunta sobre core requirement aí? Sobre core, não. Nem o core. Então, pode seguir. As classes gerais. As classes relacionadas diretamente ao seu meio. Já são classes de um nível mais elevado. No slide anterior, voltando aqui só para vocês verem rapidamente, a gente falou aqui dos 100 e 200. Essa é a nomenclatura usada pelas universidades. Algumas universidades usam 100, 200, 300, 400. Outras usam 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Nada mais é do que a maneira que elas falam se a classe é mais avançada ou mais básica. Quanto maior o número, mais avançada a classe é, mais específica a uma determinada área essa classe é. Então, as classes relacionadas à área de formação, elas são geralmente de nível 300 e 400 e são aquelas específicas ao major. Eu listei algumas do meu major de Sports Management, só para vocês terem uma ideia. E aí eu já dou exemplo para vocês do porquê que eu consegui ter double major em 3 anos e meio, porque muitas das minhas classes, até mesmo do major, repetiam para Physical Education e para Sports Management. Então, por exemplo, eu listei, ó, First Aid and Safety Education, era para os dois, Princípios de Microeconomia, eram para os dois, Psychological Foundation of Sport and Human Performance, era para os dois, Fisiologia do Exercício, era para os dois, Organização, Administração e Educação Física, era para os dois. Mas acabou que eu consegui, com menos créditos, fazer a minha double major. Então, são as classes específicas ao seu major e que podem ser também de outros majors, dependendo do tipo de classe. Eu dei um exemplo agora do princípio de microeconomia, que era do meu major de sports management, mas é também de business administration, é também de marketing e pode ser de uma série de outros, sem falar que também pode ser um core requirement dentro da área de estudos sociais, daquelas humanities lá. Ok? Então, isso aí são as aulas específicas do major. E, por último, e não menos importante, são as eletivas. As aulas eletivas, elas te dão a possibilidade de aprofundar os seus interesses pessoais, por exemplo. Então, você pode criar aulas eletivas
que te ajudam a trabalhar outras áreas. A gente vai falar sobre minor um pouquinho daqui a pouco, para vocês entenderem melhor, mas as aulas eletivas também te ajudam a pegar um minor, que é uma outra coisa que tem possibilidade lá nos Estados Unidos. Elas são aulas que te permitem completar o seu General Education Requirement e até mesmo outra major, você fazer o double major. Elas são aulas que podem ser completamente fora do seu área de estudo, como eu disse. E muita gente usa as eletivas para dar uma melhorada no GPA. O que é o GPA? O GPA é a sua média acadêmica. Nos Estados Unidos, quando você faz uma disciplina, no final você traz a sua nota, obviamente. A sua nota pode ser um A, um B, um C, um D, um F. Nota, né? Porque você pode ter outras letras que significam withdraw, saiu da sala, drop, saiu da sala depois de 3 aulas da sala. Enfim, tem uma série de outras letras que não são grades, notas. As letras que são notas são A, B, C, D e F. O A, ele é 4 pontos. O B, ele é 3 pontos. O C é 2 pontos e o D é 1 ponto. Então, você tem de 1 a 4 pontos. O F é uma failing grade, você tem 0 pontos. O seu GPA, a sua nota média, é baseada nesses pontos dados. Tá? Então, você tem A, B, C e D e você pode ter A mais, A menos, B mais, B menos, C mais, C menos, B mais, B menos. E aí, cada escola tem uma maneira de atribuir pontos a esses A+, A, A-. Por exemplo, a grande maioria das escolas que eu conheço, muito provavelmente, de novo, não é sempre, mas vamos usar o 4 do A para um 3.7 do A-, para um 3.3 do B+, para um 3 do B, para um 2.7 do B- e por aí por diante. E aí você tem o seu GPA, a sua média acadêmica, que é as notas que você obteve no semestre dividido pelo número de disciplinas que você teve naquele semestre. Ok? É assim que você tem o seu GPA. Isso aqui é o GPA. Grade per average. Nada mais é do que nota média. Vamos seguindo aqui. Alguma pergunta, Edmundo? Edu, a gente tem uma pergunta aqui que eu acho muito interessante. Sobre o ciclo básico, sobre o AA, o estudante ele tem necessariamente que decidir o curso dele antes de fazer a aplicação? Não necessariamente. Como eu tinha falado antes, você pode aplicar undecided, sem decidir. E usar o currículo básico, essas aulas eletivas, para explorar diferentes áreas do seu interesse e finalmente decidir qual será a sua área de formação. Essa, na minha opinião, é uma das grandes vantagens do sistema de ensino superior nos Estados Unidos. Essa possibilidade de você não ter que tomar sua decisão quando você tem 17, 18 anos, está recém saído do ensino médio, entrando na universidade, já tem que saber o que você vai fazer para o resto da sua vida. Você pode, nos Estados Unidos, amadurecer aí mais 2 anos, trabalhando diferentes áreas, trabalhando o currículo básico, trabalhando as eletivas, testando algumas coisas, para depois decidir o que vai ser a sua área de formação. Pergunta respondida? Maravilha. E, Edu, a gente pode trabalhar dentro do campus, sendo estudante? Vamos falar sobre isso no finalzinho da apresentação. Beleza. Vamos lá. Então, seguindo. Falamos da major, agora vamos falar da minor. A minor são áreas de concentração que você também pode ter o reconhecimento da universidade que você formou. Não são necessariamente áreas de concentração dentro da sua formação. Não tem necessidade nenhuma. Podem ser, sim, uma especialização dentro da sua área. É muito comum as pessoas terem, por exemplo, uma major em Business Administration, uma minor em Marketing, uma minor em Management. Né? Ou seja, uma área de formação em administração com uma especialização, uma minor em Marketing ou Gerenciamento. Só que também é comum que as pessoas tenham uma minor nos interesses pessoais dela. Eu conheço pessoas, por exemplo, que fizeram Business Administration, porque gostavam da parte administrativa, com a minor em Music. Sabe onde que eles acabaram trabalhando? Na indústria musical. Na parte administrativa da indústria musical.
Então, é muito comum também que se faça minors fora da sua área de formação. E existem uns casos interessantes, como o meu, por exemplo, que fui lá completando os créditos das minhas majors, completando os créditos das minhas majors. Quando eu cheguei na pessoa que era o mania da minha escola, no register, a pessoa virou para mim e falou assim, você quer uma minor in general business? Eu falei assim, como assim? A pessoa, não, porque você completou todos os créditos para ter uma minor in general business. Eu falei, eu quero uma minor in general business. Então, acabei com double major em physical education and sports management e ganhei de presente da escola por ter completado todos os créditos uma minor in general business. Então, pode acontecer isso também. A minor, como eu disse aí, ela é aproximadamente uns 15 créditos, 5 disciplinas, pode variar um pouco para cima, para baixo, acho difícil. Geralmente é pelo menos 5 disciplinas. Vamos seguir. Foi entendido a minor aí, pessoal? Eu não sei como é que tá aí as perguntas, Mani. A gente não tem nenhuma pergunta de minor por enquanto. Então vamos seguindo. Se pintar depois, a gente Se alguém tiver alguma pergunta ou não ficou tão claro sobre minor, pessoal, manda aqui no Q&A, só para o Edu finalizar essa parte, tá bom? Vamos falar de um negócio que importa para muita gente, né? Que é a questão dos custos. Isso aqui é uma tabela, os dados são do College Board, né? Mas, de novo, vamos lembrar da precisão, da percepção. São dados que vocês devem pesquisar nos sites das universidades. Isso aqui é uma média, tá? Como eu disse, as universidades dos Estados Unidos, elas variam de 15 mil até 75 mil. Eu já ouvi muita gente falando assim, nossa, meu filho paga 100 mil dólares por ano para estudar em Harvard. Eu vou ser obrigado a dizer para essa pessoa que ela não está falando a verdade. Eu, por acaso, eu sei que Harvard custa 69.607 dólares por ano, e aí quando eu falo que custa isso, eu estou considerando isso que está escrito aqui, ó, tuition, room and board, que é anuidade, moradia e alimentação. A gente vai falar de outros custos depois. Mas quando você fala do custo total de universidade nos Estados Unidos, a gente tem que ficar limitar a isso aqui. Por quê? Porque os outros custos, eles são muito, muito variáveis e eu vou conversar com vocês sobre isso depois. Mas isso aqui são custos que não são variáveis em relação àquela escola especificamente. A escola vai determinar um valor de unidade, vai determinar um valor de moradia e vai determinar um valor de alimentação. E isso, quando a gente está falando sobre isso, a gente está falando de pessoas que moram no campus. A gente vai falar um pouco sobre vida nas universidades lá nos Estados Unidos depois. Esses valores são relativos a pessoas que moram no campus, que dormem nos dormitórios do campus e que fazem as alimentações nas cantinas, nas cafeterias, nos lugares de alimentação da escola dentro do campus. Então, por via de regra, essa é uma média dos custos, e como eu disse, de 15 mil até 75 mil. Se vocês tiverem curiosidade, a escola mais cara, de acordo com um site chamado Statista, é a Harvey Mudd College na Califórnia, que custa 75 mil dólares. E depois vem a University of Chicago e depois vem a Columbia University. São as três, a top três mais caras. Por exemplo, quando você remove room and board, a Columbia sobe. Ela que tem a anuidade mais cara de todas. Então, isso também tem que ser levado em consideração. Tá? Então, quando a gente fala de custo total nos Estados Unidos, vamos nos reter à anuidade, moradia e alimentação. E quais são esses outros custos que eu falei? Os outros custos que são extremamente variáveis são insurance, seguro-saúde. Por que eu falo que eles são variáveis? Porque depende muito da universidade. Existem universidades nos Estados Unidos que exigem que os alunos internacionais, por exemplo, façam o seguro-saúde daquela universidade, que aquela universidade oferece. Então, essa universidade tem um custo X. Agora, existem universidades que aceitam até o seu Unimed internacional, se existe tal coisa. Não sei se existe. Não é a minha área of expertise. Mas existem universidades que não se importam. Você pode contratar quem você quiser com um seguro lá. Usar um seguro daqui que oferece o serviço lá. Então, esse custo é um custo extremamente variável. Que você só pode considerar depois que você decidir para qual universidade você vai, baseado naquele custo total
a gente falou no slide anterior. Da mesma forma, são os livros. No mundo que a gente vive hoje, vocês fazem muito da consulta de informação de vocês através da internet. Existe ainda a possibilidade de se emprestar livro. Existe ainda a possibilidade de ir na biblioteca e estudar na biblioteca. Então, quando a escola determina um custo de livro, ela não está levando tudo isso em consideração. Outra vez, um custo extremamente variável. Terceiro deles, as taxas que são pagas. Não tem como prever essas taxas se você não souber para qual universidade você vai. Você não pode considerar no processo de escolha esses alunos. Porque tem universidade que vai te cobrar, por exemplo, $250 de room deposit. Hoje eu recebi uma proposta para uma atleta minha que falava que ela tinha que pagar $250 de room deposit. Só que esses $250 são devolvidos no final do semestre ou do ano, se o quarto dela estiver direitinho. Esse é o valor a ser considerado como gasto? Talvez não. Talvez sim. Se ela destruir o quarto, ela vai perder esse valor. Tem outras taxas que são devolvidas. Então, também, um valor muito variável que não deve entrar no seu processo decisório. E o último deles é personal expenses. Na minha opinião, o mais engraçado de todos. As universidades nos Estados Unidos, elas determinam quanto que você vai ter de despesa pessoal. Então, por exemplo, ela sabe o quanto que você gosta de lavar roupa, ela sabe o quanto você gosta de comer fora dos horários que ela te oferece as refeições, ela sabe o quanto distante você está da universidade, então o custo de transporte é o mesmo para todo mundo. Então, é uma coisa que não é muito confiável os valores relacionados a despesas pessoais, que envolvem coisas que dependem muito de onde você está, dos hábitos que você tem. Então, são os custos que eu falo, que são custos tão variáveis, você não deve considerar no seu processo decisório quando você fala de total cost da universidade. O total cost da universidade é anuidade, moradia, alimentação. Isso não tem muito como variar. E aí, para dar uma minimizada nesses custos, o Manish já falou brevemente sobre isso, existem as possibilidades de bolsa. E a gente vai falar um pouco aqui sobre elas. Nos Estados Unidos existem alguns tipos de bolsa. Né? Você tem, por exemplo, as bolsas por mérito. São as bolsas mais comuns. Né? São as bolsas que, se você tem um mérito acadêmico, excelentes notas. Se você tem um mérito esportivo, um excelente atleta de algumas das modalidades que são valorizadas nos Estados Unidos, principalmente considerando atletas brasileiros. Se você tem um mérito artístico e um pouco menos, mas também se você tem um mérito científico, você vai ter possibilidades de bolsas por mérito. Então, você oferece algo para a universidade, em troca, eles te dão uma bolsa. Esse desconto pode variar aí de $1,000 até full tuition, em alguns casos, que a gente chama de full ride, que é o custo total de moradia, alimentação e anuidade. Tá? Então, é assim que são as bolsas por mérito nos Estados Unidos. Você tem ainda as bolsas por necessidade, são as chamadas need-based scholarships. Elas são como se fossem grants, como se fossem um favor que a escola está fazendo. Geralmente, as escolas extremamente seletivas são as escolas que oferecem essas bolsas, por via de regra. São bolsas extremamente disputadas, então, no processo seletivo, que já é extremamente difícil de passar, elas já estão considerando as informações do aluno para poder providenciar ou oferecer essa bolsa por necessidade. Elas geralmente são através do CS Profile, que você faz através do College Board, que você preenche são 20 páginas de informação que você preenche, para a escola saber de todas as suas questões financeiras, para poder te oferecer ou não essas bolsas. Quando vocês escutam, eu tenho certeza que vocês já escutaram aqueles casos sensacionais, na minha opinião, de alunos que vieram de comunidades carentes e acabaram indo estudar em Harvard, Yale, Brown, Ivy, MIT, Stanford, são situações como essa. São situações onde a need-based scholarship foi oferecida baseada na condição financeira do aluno quando ele aplicou para a universidade. Existe uma terceira possibilidade que só se aplica a cidadãos americanos ou aqueles residentes permanentes, né? Que é a questão do FAFSA. Mas esse, quem é estudante internacional, quem não tem residência permanente nos Estados Unidos, não pode utilizar. Se recebe uma ajuda do governo para poder estudar nos Estados Unidos. E, por último, os loans, que são os empréstimos
mas que também não se aplicam muito a estudantes internacionais, com algumas exceções, como, por exemplo, essa que eu cito aí, que é o Low Fund da Organização dos Estados, da OEA, né, das Organizações dos Estados Americanos, que tem essa possibilidade desse empréstimo, que depois você tem que pagar e funciona dessa forma. Então, basicamente, é isso que no mundo das scholarships lá nos Estados Unidos. Como eu disse, elas variam tremendamente. Então, no final das contas, é uma questão matemática. Você tem que ver o custo total da universidade, ver as suas possibilidades de bolsa e fazer o cálculo se você consegue ou não afford, né, que a gente fala é pagar o restante, a diferença, ou se você receber bolsa integral, parabéns, segue o jogo. Então, vamos lá. Falamos bastante. Ô, Maria, tem agora alguma pergunta? Vamos trocar de tema aqui um pouquinho? Vou deixar você falar sobre as applications aí, isso que você vai falar agora, para eu focalizar aqui nas perguntas sobre o assunto, tá bom? Então, pode. Então, vamos lá. Então, a gente está conversando bastante sobre application. O que é o processo de application nos Estados Unidos? A primeira coisa é você tem que preencher um formulário. O formulário é a application, tá? A gente vai falar sobre o Common App, que é o Common Application, que é um formulário só onde você aplica para mais de 830 universidades. Ou então, se a universidade não está listada nesse Common App, você vai no site da universidade e aplica. Hoje é tudo feito online. Antigamente, quando eu fui, você tinha que mandar correio, papel, voltar, uma confusão danada. Hoje, basicamente, tudo é feito online, emissão de documento online, delivery eletrônica, tudo online, facilitou bastante o processo. Mas o application em si, ele é um formulário que você preenche com os seus dados. E aí, isso aqui vai variar de escola para escola também, tá, gente? Tem muita escola fazendo muita coisa diferente, a escola tem a prerrogativa de fazer, tem a flexibilidade de fazer. São os standardized tests, que você faz ou o SAT ou o ACT, tá? Que são dois testes para você entrar em algumas universidades nos Estados Unidos, algumas exigem, algumas não. Com essa questão do Covid-19, as coisas estão mudando, algumas escolas estão virando test optional, não estão exigindo mais isso. Enfim, o mundo está em processo de mudança, mas até então era um dos testes era ou o SAT ou o ACT. A diferença entre eles é, o SAT é um teste de 1.600 pontos, onde 800 deles são de inglês, 800 deles são de matemática. Então, você tem que tirar um valor X para ser admitido nas universidades. Naquelas credenciais acadêmicas que eu mencionei lá em cima, quando eu estava falando da lista de 30%, 40% das listas, o SAT ou ACT entra nisso. O SAT é oferecido no Brasil 4, 6 vezes ao ano, depende muito, parece que ano que vem vai ser mais, porque esse ano, por causa do Covid, tem menos vezes, mas geralmente são 4 vezes, mas enfim, é o SAT. O ACT é correspondente ao SAT, também é oferecido aqui, mas é muito menos utilizado por estudantes internacionais, porque ele também envolve ciências. Então, para vocês, é muito mais tranquilo fazer uma prova só de matemática e inglês e ter um melhor resultado. Então, a grande maioria dos estudantes internacionais faz o SAT. E é da mesma forma validado pelas universidades, não existe diferença entre o SAT e o ACT. E aí você tem o TOEFL, o IELTS, o Duolingo, você tem uma série de testes, que são testes de proficiência de inglês. Testes que você vai provar a sua proficiência na língua inglesa. Então, eles vão saber se você fala ou não inglês o suficiente para ser admitido naquela universidade especificamente. E aí tem a variação do resultado exigido pelas universidades é enorme. É difícil até de determinar essa exigência. Algumas universidades, inclusive, aceitam a parte de inglês do SAT e do ACT como teste de proficiência, mas isso é um pouco mais raro. Geralmente é assim que funciona. Além disso, algumas universidades, principalmente aquelas quanto mais seletivas, mais exigem, vão te pedir o seguinte: sua carta de recomendação ou cartaz de recomendação, e a gente sempre orienta que vocês peguem essas cartas de professores dos cursos mais básicos, que são língua, ciência, matemática e estudos sociais, e de preferência relacionados à sua área de estudo, se você já souber. Então, cartas de recomendação, aquelas escolas extremamente seletivas vão pedir com certeza. E os essays, que são as redações de entrada. Os essays são pedidos para também aquelas escolas que são um pouco mais seletivas, vão pedir esses essays, que vocês contam um pouco sobre vocês. E aí, o essay pode ser simplesmente
é um personal essay, onde você fala de você e por que você deveria ser aceito nessa universidade. Ou então, algumas universidades vão te dar um prompt, vão te dar uma, tipo uma prova de redação do Enem, que você tem um tema que você tem que escrever sobre aquele tema. Mas, por via de regra, são os personal essays, como você, o personal statement, você fala um pouco de você para a universidade. E, obviamente, você vai precisar do seu histórico. E aí vai respondendo a pergunta que a gente teve no começo. No começo, né, que é o parcial, e depois o completo quando você se forma. Tá? Muitas universidades, para vocês que são formados em escolas brasileiras, locais, vão exigir que esses documentos passem por serviços de credenciamento, como a UES. Existem outros, eu só citei a UES aqui, que são organizações, são empresas que pegam os seus documentos e validam os seus documentos e suas credenciais para as universidades. Porque não necessariamente todas as universidades dos Estados Unidos conhecem as escolas onde vocês formaram aqui. Esses serviços terceirizados, eles estudam as escolas aqui para poder credenciá-las nos rankings que eles criam e validar a informação sendo oferecida para a escola. E aí é um serviço terceirizado, você tem que enviar os documentos para a UES comunica para a escola se está validado ou não aquelas informações. Tá? Só que vocês fiquem cientes que algumas vezes vocês não vão mandar diretamente para a universidade, não. A universidade vai exigir que passe os serviços de credenciamento. Edu? Diga. Sobre os testes, o CAE, CAE pode ajudar na aplicação? E o SAT é como o TOEFL, que tem validade só de um ano? Não, o SAT não. A resposta é não para essa pergunta. A outra pergunta era, qual que era a outra pergunta? Sobre o CAE, se ele também ajuda na aplicação. Mani, eu nunca tive experiência com nenhum menino que utilizou, e todos Nem eu. Que eu ouvi palestrando sobre isso nunca mencionaram esse teste. Eu te confesso que se é aquele Cambridge, talvez seja o Cambridge, não é aceito, não. É, exatamente. Das universidades. Talvez possa existir uma ou outra universidade, pelo menos, que venha a aceitar. Como eu disse, por via de regra, eles pedem o TOEFL, o IELTS e o Duolingo. Mas eu não, eu particularmente não conheço, mas eu tenho certeza, não vou falar que tenho certeza, mas muito provavelmente existe uma universidade lá nos Estados Unidos que pode aceitar o CAE. E, Edu, o cara que é transfer, no caso, um aluno que potencialmente entra na Broward e faz sua aplicação para os Estados Unidos, ele precisa necessariamente de fazer o SAT? Não necessariamente. Não necessariamente. Se ele é um aluno da Broward, vai depender muito para qual universidade que ele quer transferir após obter o EA com vocês. E cada universidade tem uma regra diferente. Por exemplo, as universidades que vocês já têm parceria, muito provavelmente não vai exigir. Mas alguma outra que, porventura, vocês não tenham a parceria, pode ou não exigir. Vai depender de universidade para universidade. Isso é muito individual. Isso é muito da universidade. A universidade tem a prerrogativa, a flexibilidade de fazer a exigência que ela quer para os transfers. O melhor recurso para isso é checar a página da universidade e checar quais são os transfer requirements. Aí vai estar bem claro lá se exige ou não o SAT, se exige ou não um TOEFL, o que que se exige. Exatamente, Edu. E só para o pessoal aqui entender, a Broward ela não exige SAT e TOEFL para o processo de admissão. O pessoal faz apenas um teste para a gente avaliar o inglês dele, faz uma redação e uma entrevista diretora para a questão de proficiência. E aí, para entrar, a gente utiliza o processo, a prova do PERT, que é como se fosse uma prova do estado da Flórida, né? Um SAT próprio do estado da Flórida. Só para o pessoal aqui que está perguntando sobre a Broward, tá bom? Mas vamos. Mais uma vez facilitando esse processo de application para os Estados Unidos, que é um dos objetivos da Junior College nos Estados Unidos. Exatamente. Você que Agora com tem vocês. conhecimento sobre a Broward, sobre o EA e tudo que a gente faz, Edu, o quão valioso é um aluno que
que faz esses anos com a gente e vai para os Estados Unidos? Conta para a gente um pouquinho disso. O que eu digo sempre é o seguinte, Vani, com certeza facilita o processo, principalmente para aqueles que ainda precisam de uma certa adaptação ao sistema de ensino americano, podem fazer isso aqui em casa, junto dos pais, ou junto da família, ou junto dos amigos, e ter uma série de coisas que eles não precisam passar indo diretamente para os Estados Unidos. Com certeza, eu acho que facilita o processo e esse caminho para ir para lá, principalmente nessa questão de adaptação ao sistema de ensino americano. E dá as bolsas, né, Edu? Isso aí, com É, certeza. com certeza, não, se decidir por ir para uma das suas escolas parceiras, aí com certeza é um outro passo extremamente importante. Se você quer chegar numa dessas escolas e tem a possibilidade de passar os 2 primeiros anos aqui, é muito mais fácil. Pois é, Edu, obrigado, viu? Vamos lá. Vamos seguindo aqui com os critérios. Quando você está aplicando para as universidades, você tem do outro lado os responsáveis pelo departamento de admissão das universidades. Então, eles estão lá checando a sua application e vendo se você é um bom candidato para aquela universidade. E o que que eles vão checar? Quais são os critérios que eles vão usar? O primeiro deles é a sua média, é o GPA, que a gente já falou tanto. Então, eles vão ver se a sua média acadêmica é boa. Mais uma grande diferença do sistema brasileiro, que te testa numa prova no final das contas, se você foi bem, bem, se você foi mal, mal. Não importa. Aqui não, eles estão checando todo o seu rendimento no ensino médio. Essa é a média. E aí, eu falei de média lá, e agora estou falando da média aqui. A média aqui é nada mais do que a soma das suas notas dividida pelas disciplinas. E quem vai fazer essa conversão para o sistema deles é a UES, ou se a universidade não utiliza a UES ou outro sistema de credenciamento, é a própria universidade que vai fazer essa conversão. Porque aqui a gente tem geralmente de 0 a 100, com exceções, mas geralmente é de 0 a 100. Então você tem a média de 0 a 100 convertida para o sistema 4.0, 4.0, que é o sistema utilizado pelas universidades americanas. A segunda coisa é seu resultado no SAT ou no ACT, como eu disse, credencial acadêmico. Então essas duas primeiras partes são as suas credenciais acadêmicas, o GPA. Isso é SAT, ACT Result. E aí vem a sua redação, para aquelas escolas extremamente seletivas, as cartas de recomendação que eu já citei, e o que eu não tinha citado antes, que é muito importante também, são as suas atividades extracurriculares. Então, de certa forma, quando você aplica para uma universidade nos Estados Unidos, é como se você estivesse aplicando para um trabalho. Você tem que mostrar para aquela universidade que você é um bom candidato para estudar lá. Como você tem que mostrar para a pessoa que está te recrutando para trabalhar que você é um candidato para trabalhar naquela empresa. E você mostra isso também, demonstrando que você está envolvido com outras atividades de liderança, de serviço comunitário, uma série de coisas que você pode fazer para melhorar o seu currículo e sua application para essas universidades. Eu comentei sobre o Comuneo. Então, o Comuneo é um sistema, é um website. Você, com um formulário, com uma application, aplica para mais de 800 escolas. A última vez era em torno de 830, acho que subiu um pouco para 860. Mas você cria o seu profile, e aí tanto faz se você é true freshman, first year student, ou se você é transfer, você cria sua conta, tem a conta para o freshman, tem a conta para o transfer. Eu até botei aqui o do transfer, porque como eu dava essa aula lá na Broward, está aqui, ó, essa é a página que o transfer vai abrir. Mas tem também a página para o True Freshman lá. Cria o seu formulário e aí cria a lista de universidades que você vai mandar usando o Comuneo. Ah, mas e se tem uma universidade que não está no Comuneo? Não tem problema. Você manda para todas aquelas que estão no Comuneo pelo Comuneo e manda para essas que não estão no Comuneo através do site da universidade. Simples assim. O Comuneo nada mais é como uma application, um facilitador do processo. Por exemplo, quando eu fui para lá, e até não muito tempo atrás, porque eu fui há muito tempo atrás, eu tive que mandar um application para cada universidade. Hoje vocês têm a facilidade de mandar para várias com um application só. Tranquilo até agora, maninho? Tudo tranquilo, Edu. Vamos lá. Vamos ver se tem mais uma perguntinha aqui rápida, aproveitando o gancho. O pessoal
está perguntando aqui se tem algum problema do estudante fazer a aplicação dele sendo menor de idade. Óbvio que não, né? Não, de maneira nenhuma. Podemos seguir. Beleza. Então, vamos falar agora o que acontece, então. Beleza, apliquei, mandei para todas as universidades, fui aceito e escolhi qual que eu vou estudar, em qual que eu vou estudar. O que eu tenho que fazer agora? Bom, deu tudo certinho, fez todo aquele processo que a gente já falou dele. Você tem que falar com a universidade, estou indo para aí, ela vai te pedir para mandar alguns documentos e pagar o commitment deposit, ou depósito de compromisso. Ela sabendo que você está registrando naquela universidade. Pode pagar para mais de uma? Pode, fica à vontade. O dinheiro é de vocês, vocês vão gastar aquele dinheiro, lembrando que esse dinheiro não é devolvido se você resolver não ir para aquela universidade e ir para outra. Mas poder, pode. Então, depois que você faz isso, paga, você foi aceito, pagou tudo direitinho, fez tudo direitinho, você vai mandar para a universidade o seu final transcript, seu histórico final formado. Você vai mandar para a universidade uma carta do banco, que é o chamado Affidavit of Support. E pode ser, tem escola que vai pedir uma carta do banco, do gerente do banco, dos seus pais, ou de seja quem for que vai pagar pelos seus custos lá, dizendo que você tem um valor X, e eles pedem que seja determinado valor, disponível em conta para custear os seus estudos nos Estados Unidos. Ou a universidade pode pedir um extrato bancário para verificar toda a manutenção. Ou a universidade pode pedir que você preencha um formulário próprio da universidade com todas essas informações e outras, para ela saber se você tem os meios necessários para custear a sua educação lá. Ah, mas se eu tiver bolsa? Bom, se você tiver bolsa, algumas universidades ainda vão pedir que você faça isso. Por quê? Porque o governo americano está cada vez mais rígido em relação à concessão de vistos de estudante, e a gente vai falar um pouco sobre isso depois, e explicar como é que funciona a questão dos formulários. E a escola precisa dessa informação para estar segura de lhe enviar o formulário I-20, o I-20, que a gente vai falar depois. Tá? Vai precisar também de um registro das vacinas que você já tomou, Immunization Record. E aí tem uma série de vacinas, varia de universidade para universidade, mas ela te dá uma lista. Algumas universidades não estão pedindo, mas são poucas. E no final das contas, vai ser fazer o processo do visto, que é preencher o formulário DS-160, pagar a taxa. Não, primeiro receber o I-20 da universidade, com o número do I-20, preencher o formulário DS-160, pagar o I-901, que é a taxa do consulado, e agendar a sua entrevista para pegar o seu visto de estudante. Com o visto de estudante, você pode ir tranquilamente frequentar. Eu tenho tido algumas perguntas em relação às aulas online, né? Está ficando cada vez mais comum com a situação do Covid. Eu, inclusive, tenho alguns alunos que vão fazer o primeiro semestre online. Quem está estudando online não precisa passar pelo processo de visto, só para quem vai estudar pessoalmente lá. Agora vamos falar um pouco da vida nos dormitórios. Da vida na universidade começando, perdão, da vida na universidade começando com moradia e alimentação. Então, nos Estados Unidos, quando você vai para lá, você tem duas possibilidades. Você pode morar na universidade ou você pode morar fora da universidade. Algumas universidades, está cada vez mais comum, exigem que você more o primeiro ano na universidade. Elas entendem que isso te dará uma adaptação melhor, mais fácil para a vida acadêmica universitária nos Estados Unidos e que te fará criar laços sociais melhores para que você tenha uma vida acadêmica melhor nas universidades. Então, elas vão exigir que o primeiro-anista, que o freshman, more on-campus. O custo do on-campus housing e on-campus meals é mais alto que o custo do off-campus, tá? Então, você pode morar on-campus. Quando você mora on-campus, existem basicamente três tipos de dormitório nos Estados Unidos. O dormitório que a gente chama tradicional. O que é o dormitório tradicional? É um prédio que cada andar tem uma série de quartos que você divide com uma. Você pode ficar sozinho, paga um pouco mais, dividir com uma ou duas pessoas. E que tem banheiros comunitários, geralmente em cada lado final do corredor.
Tá? Esse é um dormitório tradicional. Você vê direto em filme. Você tem o dormitório que a gente chama de suite style. O que é um suite style? Você tem seu quarto e seu banheiro, você divide com um, dois ou três, e que talvez divida ainda com o quarto do lado. Então, o banheiro você divide com o quarto do lado e o seu, mas não tem comunicação entre os dois quartos, a porta tranca no meio. Esse é o suite style. São dormitórios mais novos, mais modernos, muitas universidades já têm o suite style. E o melhor de tudo que você pode ter lá é o apartment style dorm. O apartment style, você tem seu quarto que você divide com uma, duas ou três pessoas, ou tem individual também. Você tem um banheiro, você tem uma sala de estar, você tem uma cozinha. É um apartamentozinho que você mora. Pode ter um, dois, três quartos dentro do mesmo apartamento. Esse é o apartment style do on-campus housing. O off-campus housing é nada mais, nada menos que você alugar uma casa fora do campus, um apartamento fora do campus, com um, dois, três, quatro, ou sozinho. O custo diminui um pouco. Em relação à alimentação, você tem algumas possibilidades nos Estados Unidos. Existem dois sistemas básicos de alimentação. É o sistema por swipe, que eles falam, que é por refeição, e o sistema por pontos, ou então por crédito. Num deles, você tem um número X de refeições por semana, e cada vez que você vai na cafeteria, você passa o seu cartão de estudante e conta uma refeição e você come à vontade. O tradicional é 19 refeições por semana, ou seja, três refeições de segunda a sexta, duas refeições no sábado e domingo, porque nos Estados Unidos, no sábado e domingo, você faz o brunch. Você não tem o breakfast e o lunch, você junta e faz o brunch. Não tem o breakfast sábado e domingo, porque você não tem aula. Esse é o sistema mais tradicional de swipe. Tem o sistema de crédito, onde um crédito é colocado no seu cartão e você vai passando o cartão e consumindo aquele crédito. Seja no sistema de cafeteria, que não é uma cafeteria, é mais ou menos como um restaurante de resort. Tem uma série de estações, você pega vários tipos de comida diferente, mas você também tem nas universidades, principalmente naquelas maiores, o sistema de food court. Tem um punhado de lojinha, você vai lá e passa o cartão, ou crédito, ou swipe. Aí depende do sistema utilizado pela sua universidade. Isso aí é o room and board ou moradia e alimentação. Alguma pergunta aí, Mani? Edu, o pessoal está em dúvida o que, que é melhor, morar off-campus ou on-campus? Em qual condição que é melhor morar em um e em qual condição que é melhor morar em outro? Na sua concepção, obviamente, né? Porque isso vai... Bom, basicamente é o seguinte, caso a escola que eles estejam em não tenha a obrigatoriedade de morar on campus no primeiro ano, o que muitas têm, eu ainda aconselho que se more o primeiro ano no campus. Eu acho válido tudo que as universidades falam em relação a essa exigência do primeiro ano, que é permitir uma melhor adaptação à vida universitária, entender melhor como é que funciona a sua universidade, em todos os aspectos, os help centers, os clubs, tudo, você entende tudo melhor, você entende a universidade melhor, você conhece a universidade melhor, e você cria laços mais facilmente morando on campus, porque você tem uma série de gente morando no seu dorm, você está o tempo inteiro na cafeteria fazendo suas alimentações, está circulando o tempo inteiro no campus. Quem vive off campus perde um pouco dessa experiência. Agora, morar off-campus tem uma liberdade maior, porque on-campus tem algumas regras, tem horário, algumas universidades têm horário de curfew, você não pode ter música alta depois das 10, você não pode ter gente do sexo oposto depois das 10 dentro do seu quarto. Então, existem algumas limitações da vida on-campus em algumas universidades e talvez não seja legal para algumas pessoas. Eu, particularmente, acho que o primeiro ano deve ser morar on-campus. E aí, dependendo da experiência que você teve, você toma a decisão de morar on or off campus a partir do seu segundo ano. E, de novo, repetindo, o custo off campus é mais barato. Você tem que fazer as suas próprias compras, ir no supermercado, comprar, você mesmo cozinha. Então, não tem mais essa questão das cafeterias e tal. E o que... Beleza? Oi? Perdão? Podemos seguir? Ah, só mais uma perguntinha sobre os meal plans. O que você pensa, o que você poderia falar para os meninos que
que falam assim, ah, eu gostaria de ter um meal plan. Quais são as condições boas para ter um meal plan? Vale a pena? Então, em relação ao meal plan, o negócio é o seguinte: depende muito das universidades do que ela tem determinada para você. Eu consigo dar a recomendação, a sugestão muito melhor baseado no que você tem para escolher. Porque o seguinte: quando eu estive nos Estados Unidos, eu sempre peguei o mais tradicional. Eu sou uma pessoa tradicional. Então, eu gostava das minhas 3 refeições diárias na cafeteria, das minhas 2 refeições durante a semana, das minhas 2 refeições diárias durante o final de semana. Só que, como atleta da escola, eu perdi muitas dessas refeições. Eu não usei, porque eu estava viajando para jogar, eu estava jogando na hora, não podia trocar o meu horário de refeição e eu acabava perdendo aquele horário que você pode ir na cafeteria. Então, depende também muito do que é o seu dia a dia lá. Existem as possibilidades dos mais básicos. Eu sugiro, se você for ter um meal plan, que você tenha e for o mais tradicional, que é o swipe, que você tenha pelo menos 2 refeições diárias, que seriam um total de 14 refeições. Você vai perder algumas? Pode perder algumas, pelo menos você tenha garantido as 2 refeições diárias e consegue gerenciar dentro disso. Mas, como eu disse, essa recomendação é mais fácil quando eu sei quais são as suas reais possibilidades dentro em função da escola que você escolheu. E outra coisa, existem algumas escolas que permitem que você salve refeições. Por exemplo, se você tem 2 refeições por dia e não usou as 2 de segunda, elas te deixam usar nos próximos. Mais um motivo você pegar um plano mais básico, os de 19. Então, depende de universidade para universidade. Mesmo porque, Edu, alguns meal plans eles oferecem alguns bônus, né? Umas refeições bônus que o aluno ganha por join, né? O plano. E outra coisa também que eu acho muito válida é a comodidade de estar do lado do housing, do, perdão, do dining, né? Que o aluno simplesmente ele vai do lado, só passa o cartãozinho dele e pode comer. All you can eat, né? All inclusive. Não, definitivamente, o negócio é o seguinte: se você está on campus, você precisa do meal plan. Isso é um ponto. Então, ou seja, essa comodidade, de certa forma, já está linkada. A grande decisão que você tem que fazer, se principalmente for o tradicional, quantos meals você vai pegar per week se tiver essa possibilidade. E você lembrou bem, algumas universidades oferecem um bônus, que vem um valor no seu cartão de estudante, que além das 19 refeições, ou 15, ou 14, enfim, quantas forem, você ainda pode ter 100 dólares, 200 dólares, o máximo que eu já ouvi foi 500 dólares, para ir nessas lojas de conveniência e gastar um pouquinho. Então, é mais uma dos perks, né, das vantagens de ter o meal plan. Lembrando que quem mora off-campus também pode ter meal plan, mas aí já não é tão vantajoso ter um meal plan completo, porque você vai fazer muitas refeições em casa. E lembrando também que quem mora on-campus, mesmo tendo as 19 refeições semanais, lembrar que o jantar nos Estados Unidos é muito cedo, né? As cafeterias, elas fecham 7h30, 8h. Então, se você não tem aquele bônus no cartãozinho, você vai gastar. E você é um late bloomer, como eu, assim, gosta de comer à noite, você vai gastar um pouquinho também em relação a isso, e ter esse bônus que você mencionou, com certeza não está. Maravilha, Edu. Maravilha. Podemos seguir. Beleza, então seguindo aqui, outra coisa em relação à vida universitária nos Estados Unidos é a sua agenda de aulas, sua class schedule, seu calendário de aulas. Quais são as aulas que você vai fazer naquele semestre? E aí é mais uma diferença do sistema americano para o sistema brasileiro. Quando você entra na universidade aqui no Brasil, se eu me lembro bem, você recebe todos os seus semestres já planejados, você vai seguindo aqueles semestres como planejado. Nos Estados Unidos, você faz o seu próprio schedule baseado nas aulas que você sabe que você tem, nas disciplinas que você sabe que você tem que fazer para completar o seu major. Então, você tem em 4 anos, 8 semestres, você vai fazer mais ou menos uma média de 15 créditos por semestre, que são 5 disciplinas por semestre. Isso pode ser um pouco mais, um pouco menos. Tem algumas exigências, por exemplo, atletas não podem fazer menos de 12, tem uma série de exigências que você tem que ficar
ligado nisso. Para você manter o seu status de full-time student, você não pode fazer menos de 12. E aí você faz de 12 a 21, mais que 21, 7 classes por semestre. Eu fiz, é pesado, mas dá para fazer. Você completar as suas disciplinas exigidas para completar o seu MEI. E aí é um misturado, como eu disse aqui, de classes do core, né, do curso básico, específicas a major e eletivas. Você pode misturar essas classes, não precisa pegar só curso básico no começo e só a classe mais avançada no final. Você pode fazer uma mistura, desde que seja respeitado todos os pré-requisitos e a disponibilidade das classes naquele semestre específico. Quando você entra na universidade dos Estados Unidos, você é direcionado para um academic advisor. Essa pessoa vai ser a pessoa que te orienta como fazer esse esquema. Te dá o caminho das pedras em relação a fazer esse esquema. Como eu mencionei antes, as classes elas podem ser segundas, quartas e sextas por um período de 50 minutos. Terças e quintas, períodos de ginásio, que geralmente é 1h50, 1h45. Ou aquelas aulas da noite, que são de 2h30. E para aquelas pessoas que estão envolvidas com outras atividades, como eu fui atleta, por exemplo, você tem que fazer seu schedule de uma forma que não interfira com seus treinos, não interfira com os jogos que você vai ter. Enfim, a gente faz todos. Aquelas pessoas que trabalham, mesma forma, tem que gerenciar o schedule dessa forma. E aí, uma pergunta que a gente teve antes, sobre trabalho. Então, vamos lá. Edu, antes de você passar para essa parte do trabalho, eu queria que a gente pontuasse um pouco mais sobre a importância do Academic Advisor, sabe? Porque o Academic Advisor, ele não apenas vai acompanhar o estudante em toda a sua trajetória, garantindo que ele vá cumprir todos os créditos cores, né, do seu curso e que ele vá formar no tempo que eles determinaram juntos, né, e tudo mais, de acordo com a quantidade de aulas que ele vai pegar por semestre, mas como também para orientação em termos de documentação, né? A Broad tem um Academic Advisor, né? Mas assim, eu gostaria que você contasse para a gente um pouco mais sobre a importância do Academic Advisor, que o pessoal acha que não, né? Tipo, eu vou lá e tal, ele vai me falar algumas coisas e depois eu vou para casa. Bom, eu vou responder te contando algumas histórias. Primeira delas, eu convido uma série de ex-alunos meus para falarem com os meus alunos atuais. E todos eles são unânimes em afirmar que o melhor amigo deles na universidade é o Academic Advisor. O Academic Advisor é uma pessoa extremamente importante na sua vida universitária em escolas de ensino superior dos Estados Unidos, ou a Broward aqui. São as pessoas que, como você falou, vão te dar, como eu falei antes e como você acabou de falar, vão te dar o caminho das pedras para a sua formação no major que você escolheu, ou mais double major, ou mais minor. São pessoas que vão te dar todas as orientações relacionadas, inclusive, a mercado de trabalho depois. Eu costumo dizer que tem algumas situações, na minha escola era uma delas, eu tinha meu Academic Advisor e tinha o Career Center Coordinator. Eu ia muito mais no meu Academic Advisor perguntar sobre Career do que no meu Career Center Coordinator. Porque ele tinha muito mais informação sobre a minha área específica, por ser meu Academic Advisor e ser coincidentemente da minha área, do que o meu Career Center Coordinator. Então, o Academic Advisor é um cara, por exemplo, que até hoje eu tenho contato, ele é um senhor hoje, Dr. Inkster, e até hoje eu tenho contato com ele porque ele me ajudou demais no meu processo. Eu sentei com ele todo início de semestre. No meu primeiro semestre, eu sentei com ele, mostrei tudo que eu queria, ele foi me orientando, essa sala sim, essa sala não, me dando informação sobre professor aqui, professor aqui, professor lá, o que eu precisava, o que eu não precisava. E aí a história engraçada que eu tenho é que no meu primeiro semestre, quando eu cheguei lá, o meu treinador, eu sou atleta de futebol, fui recrutado para jogar nos Estados Unidos, meu treinador me botou a mulher dele como minha Academic Advisor. E ela não sabia nada da minha área de formação. E eu fiquei num mato sem cachorro, numa sinuca de bico, que eu precisava trocar meu Academic Advisor,
E eu precisava que fosse o Dr. Inkster. Só que o Dr. Inkster era o antigo treinador de futebol da escola. Então, existia uma tensão aí. Então, eu passei por maus bocados para ter o Academic Advisor que eu precisava, para vocês entenderem o quão importante é essa pessoa na vida acadêmica de um aluno universitário nos Estados Unidos. E, de novo, todos os meus ex-alunos falam, meu melhor amigo é meu Academic Advisor, ele está salvando a minha vida. Eu também sou exemplo vivo disso, né, Edu? Eu, como ex-aluno, tenho contato com o meu advisor até hoje, e ele é uma pessoa, assim, que compra seu boi mesmo, né? Qualquer problema que você tiver, ele vai correr atrás, ele vai ligar, ele vai fazer os contatos dele para te ajudar de alguma forma. Então, assim... A pessoa de referência, né, mano? Exatamente. E sem mencionar que existem breakdowns durante o processo, né? A pessoa... Ela fica homesick, ela acha que não está aguentando, que quer voltar para casa, e o advisor ela vai não só ser esse ombro amigo, como também te conduzir para o psicólogo ou para a ajuda que você precisa, não é isso? Exatamente, ela vai ser a pessoa que te direciona, de novo, para aqueles centros que existem nos Estados Unidos, de ajuda em todos os sentidos, quando você está tendo algum tipo de problema, com certeza você pode contar com essa pessoa para te orientar. Se ela não for pessoa indicada, e lá nos Estados Unidos, você sabe, isso é muito específico, se ela não for pessoa indicada para te ajudar com aquele problema específico que você vai ter, que você está tendo, ela com certeza vai te indicar para a pessoa que fará isso, que vai te ajudar. Então, é uma pessoa de referência, uma pessoa que você procura sempre que você precisa e tal, e tem que ser uma pessoa importante no seu caminho, sem sombra de dúvida, não tem dúvida sobre isso, não. Maravilha, Edu. Vamos seguir, que tem muita gente querendo saber sobre o work aí. Então, em relação ao trabalho, é o seguinte. Isso é uma coisa bastante... que é bastante perguntada e que nem todo mundo entende. E que, às vezes, até pessoas que estão em alguns órgãos de informação dão informação errada. Mas eu garanto para você que é o seguinte. Quem é estudante internacional recebe... Tem a possibilidade de pegar o Social Security Number, SSN, que é mais ou menos o CPF lá nos Estados Unidos, e pode sim trabalhar desde que seja on-campus ou com projetos da universidade que sejam fora do campus. Então, você pode sim trabalhar on-campus. O trabalho no campus, ele varia de lavar prato na cafeteria até mesmo assistente de pesquisa. Os trabalhos, eles são postados para quem quer ver. Você tem que ser proativo o suficiente para procurar essas oportunidades, aplicar para essas oportunidades. Obviamente, ter as credenciais necessárias para ser contratado ou contratada para essas oportunidades. E sim, trabalhar. O pagamento vai variar de 7 dólares. Quando eu estudava lá, o mínimo era 7,10. Eu não sei como é que está o mínimo hoje. Mas eu já escutei outro dia, em um dos ex-alunos meus que eu trouxe para fazer um guest speech em uma das minhas aulas, que na escola dela pagava 5 dólares por hora. Eu falei, opa, está pagando menos que o mínimo, cuidado. Mas enfim, o mínimo na minha época era 7 dólares e 10. Mas eu tinha trabalho, por exemplo, que eu ganhava 13 dólares por hora. Era meu trabalho de RA, que é Resident Assistant, ajudar a tomar conta do dormitório. Enfim, você tem uma série de possibilidades dentro da universidade, trabalhar na biblioteca, como eu disse, trabalhar como tutor acadêmico, trabalhar como student ambassador no admissions office, tem sim a possibilidade. É um processo que muita gente procura, que todo mundo procura, na verdade. Quem quer, inclusive, ter uma formação melhor, porque é uma ótima oportunidade para você se tornar um profissional melhor. Você aprende a lidar com uma série de situações, inclusive com o próprio processo de obtenção de um emprego, que você aplicar, fazer entrevista e tal. Então, é uma coisa que eu aconselho para todos os meus alunos. Inclusive, hoje eu tive uma aula de college prep falando sobre isso. E é uma coisa que eu acho que todo mundo deve, sim, procurar, buscar e pode sim. E aí eu pus algumas coisas assim. Quando você tem a intenção de trabalhar, você vai ter lá o seu academic advisor de novo para te orientar, que você vai precisar de um EAV, que é o Employment Authorization Document, que depois é mandado para US Citizen and Immigration Services para você ter a possibilidade de trabalhar, e depois você tem que file taxes, enfim, tem uma série de coisas envolvidas que a universidade vai te explicar
através do seu Academic Advisor, ou de seja lá quem for, o Career Center, que ele vai te indicar. Enfim, pode sim, e na minha opinião, deve sim. Aplique para trabalhar, ganhe seu próprio sustento, aprenda o que é ser funcionário de alguém para que você possa ser um profissional ainda melhor, um candidato ainda melhor para o mercado de trabalho. E aí eu continuo. Geralmente a regra é que você pode trabalhar até 20 horas por semana dentro do seu, da sua permissão no Social Security Number. E aí tem duas coisas diferentes que eu vou falar agora, que não tem a ver com esse trabalho 1.500 que a gente falou, que são os estágios. Estágios esses que podem ser remunerados. Que é o CPT, que é o Curricular Practical Training. Ele é parte do seu currículo, então ele tem que ser direcionado à sua área de estudo. Ele não tem um limite de tempo que você pode fazer, mas ele afeta o seu OPT. O seu OPT é o que você faz depois de formado, que é o seu Optional Practical Training, que é um estágio pago que você pode fazer depois de trabalhar, que também é na sua área de formação. E aí é o seguinte, você tem 12 meses de visto de estágio, de OPT, para trabalhar na sua área de atuação e tentar convencer aquela empresa, se você quiser ficar nos Estados Unidos, a patrocinar o seu visto de trabalho. Ou então, simplesmente, ganhar experiência para voltar para o Brasil e trabalhar nessa área. Para áreas de STEM, e aí essa informação está errada, ela atualizada é 36 meses, que é ciências, tecnologia, engenharia, STEM, Science, Technology, Engineering, and Math, e matemática, você tem 3 anos. Nas outras demais áreas, 12 anos. Lembrando que o CPT afeta o OPT. Lembrando ainda que o OPT pode ser pedido em cada grau que você obtém. Então, você tem obtém lá seu bacharelado, pode pedir, depois mestrado, pode pedir, doutorado, pode pedir, você acaba rendendo os seus estudos. Tem algumas outras possibilidades que eu falei, que eu não tinha falado, que são essas últimas duas aqui. Quando você está com... Quando você comprovadamente passa por um problema muito grande econômico e você consegue comprovar isso e não consegue mais pagar pela universidade, existe a possibilidade que você consiga permissão para trabalhar off-campus. Mas isso é um processo longo, criterioso, tem que ter bastante cuidado. E o outro é quando você trabalha para empresas como a Cruz Vermelha, por exemplo, mas também é um processo mais longo e mais criterioso, tem que tomar cuidado. Então, vamos ficar com aquela informação que on-campus você pode trabalhar até 20 horas semanais. E com isso eu encerro a apresentação, a palestra, a informação que eu tinha para dar. Obviamente, aberto a perguntas, estão aí alguns e-mails que vocês podem entrar em contato comigo. Sugiro meu e-mail pessoal, que é o eduvasconcelos08@gmail.com, que é o que eu aciono mais fácil, mais rápido. E é isso. Se tiver alguma pergunta, Mani, estou aqui aberto para respondê-las. Edu, nós temos aqui algumas perguntas que já... Coisas que você já falou, só para a gente recapitular rapidinho. Vamos ver aqui. Tem uma que está perguntando sobre algum site que poderia dar uma noção boa sobre as universidades que dão boas bolsas para alunos internacionais. Bom, site para bolsa, é difícil você achar um extremamente confiável. Eu sugiro o seguinte, vá no site da College Board, né, www.collegeboard.org. Lá tem muita informação sobre isso, né, bastante informação sobre isso. E o outro é o Education USA, que é um site, uma organização do governo americano para auxiliar alunos que querem estudar nos Estados Unidos com informações sobre como estudar nos Estados Unidos. São dois sites de extrema confiabilidade, vocês podem confiar na informação. Enfim, lá vai ter essa questão das bolsas, vai ter uma série de informações, não só de bolsa. Eu prefiro esses do que um específico de bolsa. Existem, Scholarship USA, existem alguns, mas eu sugiro esses dois, porque são
os que têm informações mais confiáveis. Perfeito, Edu. Uma outra pergunta é sobre se teria algum problema do aluno fazer um bacharelado nos Estados Unidos e depois fazer um mestrado, doutorado em outro país. Acho que isso é muito óbvio que não, né? Uma coisa importante que eu mencionei nos meus slides, que as pessoas precisam prestar atenção, Mani, é em relação à questão da revalidação, né? Nem todo curso é revalida automático aqui no Brasil. Então, tem que tomar bastante cuidado em relação a isso. Tem alguns que são, tem alguns que não. Eu não vou entrar nisso, porque é muito específico a cada curso. Eu teria que saber o curso, fazer uma pesquisa. Tem cursos que revalidam direto, tem cursos que exigem que algumas classes sejam feitas, mas é uma coisa que você tem que tomar bastante cuidado quando estudarem lá. Eu tenho um exemplo clássico de um atleta minha que estudou kinesiology nos Estados Unidos, que é cinesiologia, e ela tinha esperança de voltar para o Brasil e dar aula de educação física. E aí, infelizmente, ela quebrou a cara. Quando chegou aqui, ela não pôde revalidar, porque são cursos completamente diferentes. Apesar da universidade dela nos Estados Unidos falar que eram semelhantes. Né? Então, um curso que revalida aqui como educação física é o Physical Education. Então, você tem que tomar bastante cuidado com essa questão do processo de revalidação. Mas hoje em dia o processo está um pouco mais facilitado com o portal do Carolina Bori, né? Estou vendo que tem muita gente. Sim. Eu só estou dizendo que tem que tomar os cuidados como esse, igual você tem o exemplo dessa minha aluna. Kinesiology, lá para o americano, é bem semelhante à educação física e pode, inclusive, dar aula de educação física lá, não se traduz aqui como educação física. Existem outros exemplos, eu estou usando esse que é o exemplo mais simples e mais rápido que eu pensei aqui. Maravilha, Edu. Maravilha. Inclusive em relação a mestrado e doutorado, né? Eu, por exemplo, o meu mestrado tem uma série, não existe no Brasil. Então não tem como revalidar. Ele não existe. Por outro lado, também é muito bom esse leque de opções dos Estados Unidos, né? Porque te dá uma expertise maior, né, em um curso específico que não existe no Brasil, né? Então, Dentro disso que você está falando, existem dois brasileiros no mundo inteiro que têm mestrado em coaching education. É isso que você está falando. Exatamente. Eu vou depois fazer uma live com o Diego. O Diego também é formado em mentoria esportiva, tá trabalhando num negócio totalmente novo no Brasil, né? Principalmente com jogadores de futebol. Então, assim, o pessoal não tem que ficar muito focado nos cursos que são específicos do Brasil, né? Se não for os quatro aqui maiores, não vai ser nada. Não, lá tem muito. Na verdade, no final das contas, Maria, depende muito do objetivo de cada um, né? Quer dizer, o que a pessoa quer fazer e ver o caminho certo para aquilo que ela quer fazer. Depende do objetivo de cada um. Exatamente. Edu, eu acho que no caso de bolsa esportiva, como que é o processo, de uma forma bem resumida, né? Porque a gente está passando também um pouco do nosso tempo aqui. Como que é o processo de bolsa esportiva? Se o treinador pode te ajudar a conseguir um emprego on-campus? Você pode. Bom, em relação ao processo de obtenção da bolsa, depende muito da modalidade, né? Cada modalidade tem um processo. Por exemplo, futebol, voleibol, que são team sports, né? Que são esportes de equipe, você tem que mandar vídeos de highlight, o treinador olhar, ver se gosta, fazer oferta e tal. A natação, atletismo, você manda tempos, são coisas mais baseadas em dados. Tênis, ranqueamento. Então, depende muito do esporte. Golfe, ranqueamento. Depende muito do esporte para especificar o processo de obtenção de bolsa. Esse processo é um pouco diferente do application normal, porque ele é feito através do treinador e não mais do admissions office, que é usado pelos estudantes regulares. Então, é um processo que envolve muitas informações, mas no nutshell, bem resumidamente, é mais ou menos isso. Obviamente, sim, o treinador, ele passa a ser uma referência também para você, não só o seu academic advisor, mas como seu treinador. Ele te ajuda a conseguir emprego, te ajuda a abrir conta de banco, te ajuda a abrir Social Security, a conseguir seu Social Security Number. Seu treinador faz essa parte com certeza absoluta. Obviamente, dependendo do que você está rendendo para a equipe, né?
Você for uma pessoa que dá problema, porque lá nos Estados Unidos, uma sociedade meritocrata. Quem tem mérito fica, quem não tem mérito é cortado na hora. Isso eu já vi acontecer nos dois lados. Beleza, Edu. Acho que a gente já respondeu muitas perguntas. Igual eu falei com o pessoal no começo da live, não precisa te preocupar. Todas elas vão ser respondidas por nossa equipe. A gente vai entrar em contato. É, aqueles que falaram como anônimo, eu vou deixar aqui no, site, no chat para todos vocês o meu contato como Academic Advisor. Então, bem como o Academic Advisor, né? A minha parte de Registrar, enfim, qualquer tipo de pergunta com relação a Broward em si. Então, eu vou colocar o meu contato aqui no chat e vocês sintam-se à vontade para me chamar por lá, me mandar um e-mail, vou passar o meu número também. Então, o pessoal já pegou o seu contato. E assim a gente encerra. Espero que tenha sido bem esclarecedor todos esses tópicos aí que foram abordados. Tenho certeza que o pessoal está muito animado com a possibilidade de ir. E as condições aí que a gente falou da Broward, né? Porque a gente consegue, através de... Com um sistema muito tranquilo, né? Fazer essa transição do menino estando aqui no Brasil. Então, o estudante, ele vai ter todo o suporte durante esses dois primeiros anos para fazer o processo de transferência e sendo aluno da Broward, inclusive com benefícios de bolsa, de isenção de algumas taxas e outras coisas mais. Então, é muito importante ressaltar esse papel da Broward aqui no Brasil. E estamos esperando a visita de todos vocês. Com esse período da pandemia, é complicada a visita física, mas pode ter certeza que assim que esse momento retornar, a gente vai fazer visitas guiadas, pessoal aí de outras cidades, vai ser um prazer receber vocês aqui. E enquanto isso, estamos tendo aulas regulares online, tá? Então, você que é de outra cidade, que quiser entrar na Broward agora, é só entrar em contato com a gente, já pode começar o seu curso online. E temos aí entradas agora para junho, nós temos entradas para julho. Então, vamos entrar em contato com a gente aí para vocês verem o tanto que é bom estar na Broward, né? Você, como parceiro nosso, mais do que nunca sabe a importância e o papel da Broward, né? Ah, com certeza, Muni. Eu queria também agradecer a presença de todos aí. Espero que eu tenha esclarecido muitas das dúvidas que as pessoas têm em relação a estudar em instituições americanas, e a Broward é uma excelente instituição que permite que você pegue o seu associate degree aqui e depois complete o seu bacharelado lá. Como eu disse, eu tenho um carinho muito grande pela Broward, eu acredito demais no projeto. Eu tenho um tempo que eu estou junto com vocês aí, tentando ajudar o máximo que eu posso, obviamente com as minhas limitações, mas sugiro e recomendo a todos que conheçam, como você falou, o projeto que vocês têm. Tem uma série de benefícios que eu ia ficar aqui um dia listando, o benefício ia ficar mais longo que a minha apresentação. Então, eu sugiro que vocês realmente entrem em contato e tenham essas perguntas respondidas aqui pelo Mani e pela equipe da Broward. São pessoas extremamente capazes e que eu tenho um orgulho muito grande de chamar de amigos. Oi, Edu. Eu que agradeço em nome de toda a Broward, de toda a equipe, de toda a operação que a gente fez para fazer essa live, que foi um sucesso. E queria desejar para você um período de muita tranquilidade, né, no Covid, e que a gente consiga se cuidar, porque tenho certeza que a gente vai ajudar muitas dessas pessoas que estão aqui na live a cumprir o sonho delas de ir para os Estados Unidos. E podem contar comigo, podem contar com a Broward, podem contar com o Edu, tá bom? Eu estou colocando nesse momento aqui no chat o meu telefone e o contato do meu e-mail, tá bom? O site da Broward também, vou colocar agora. Então, não deixem de conferir tudo e podem ficar à vontade de entrar em contato conosco, tá bom? Um grande abraço a todos, boa noite, muito obrigado, viu, gente? Se cuidem. Boa noite a todos.
como a gente fala em inglês, né? Stay home, stay safe. Exatamente. Stay home, stay safe. Abraço, Edu. Obrigado. Tchau, tchau, gente. Boa noite. Obrigado.